Boa tarde a todos. Vamos dar início à 26ª sessão ordinária por videoconferência nesta egrégia 6ª turma do Superior Tribunal de Justiça e determina a leitura da sessão antecedente. Ata da 25ª sessão ordinária, em 13 de outubro de 2020. Presidente, Excelentíssimo Senhor Ministro Antônio Saldanha Palheiro. Subprocurador-Geral da República, Excelentíssimo Senhor Dr. Luiz Augusto dos Santos Lima. Secretário Eliseu Santana. Às 14 horas, presentes a Excelentíssima Senhora Ministra Laurita Vaz e os Excelentíssimos Senhores Ministros Sebastião Rei Júnior, Rogério Schietti Cruz e Nefe Cordeiro, foi aberta a sessão. Lida não impugnada foi aprovada a ata da sessão anterior. Encerrou-se a sessão às 16 horas e 24 minutos, tendo sido julgados 326 processos, ficando adiado o julgamento dos demais feitos. Não havendo impugnação, fica assim aprovada a ata da sessão antecedente. Saúdo os eminentes colegas, os ministros dessa corte. Saúdo representante do Ministério Público, doutora Luiza Franchising, nossos servidores, advogados presentes, assistência. E vamos dar início ao julgamento com os processos de menor complexidade, chamando assim a julgamento da relatoria do ministro Sebastião Reis, Ministério Público, doutora Luiza Franchise, nossos servidores, advogados presentes, e vamos dar início ao julgamento. O microfone aberto. Alguém deve estar assistindo pelo YouTube da delay. Pronto? Chama julgamento da relatoria do ministro Sebastião Reis, agravo regimental no habeas corpus 532-896. Pois não, ministro Sebastião. Senhor presidente, eu havia pedido vista nos autos do SHC. Eu tinha recebido um memorial na data e eu achei me impressionar num primeiro minuto, num primeiro momento, as razões apresentadas. Mas eu fiz uma leitura cuidadosa dos autos, bem como do voto do eminente relator. Eu estou acompanhando o eminente relator na íntegra, senhor presidente. O relator sou eu, tá? Tá bom. Vossa Excelência. Não há outros comentários. Fica então assim proclamado o resultado por unanimidade nos termos do voto do ilustre relator. A relatoria do ministro Nefe Cordeiro, embargo de declaração, no RESP 1.872.404. Pois não, ministro Nefe. Sim, senhor presidente. Embargo de declaração no agravo regimental, nos embargos de declaração no agravo em recurso especial. Mas o que se pretende aqui, ao que me pareceu, não foi a supressão de erro interno do acordo, mas a inovação de teses, o que não seria cabível, de modo que os embargos de declaração são rejeitados. Não há comentários, então fica assim proclamado o resultado por unanimidade nos termos do voto do ilustre relator. Da minha relatoria, agravo regimental no habeas corpus 615.337. Minha emenda sumiu, deixa eu tentar resgatar. Pois então, é um agravo regimental em relação a uma decisão monocrática que indeferiu o habeas corpus, que trata de uma organização criminosa, uma milícia atuante na comunidade, em comunidade da cidade do Rio de Janeiro, foi decretada prisão preventiva e a liminar indeferida na origem. A matéria não analisada pelo colegiado Tribunal de Justiça, então seria a liminar, da liminar, o que contraria o disposto na súmula 691, supressão de instância. Não existe, apesar disso, manifesto constrangimento legal ou teratologia que justificasse ultrapassar a súmula. Também não há comentários e fica assim proclamado o resultado por unanimidade. Relatoria do ministro Sebastião Reis,
habeas corpus 585905. Pois não. Senhor presidente, eu vou fazer, não há nenhuma observação nem nada, eu vou fazer a leitura da emenda. Se existir alguma dúvida, a gente passaria para o voto. Habeas corpus, prisão preventiva, tráfico de drogas, posse irregular de arma de fogo, uso permitido e porte ilegal de arma de fogo de uso restrito. Alegação de excesso de prazo para formação de culpa, prisão em julho de 2019, mora do judiciário não evidenciada, precedente, parecer ministerial para denegação da ordem, constrangimento legal, ausência. Sobre o excesso de prazo para formação de culpa, registra que constitui entendimento consolidado nesse tribunal, que somente configura constrangimento ilegal por excesso de prazo para formação de culpa, apto a ensejar o relaxamento da prisão cautelar a mora que decorra de ofensa ao princípio da razoabilidade, consubstanciado indesígnio do Poder Judiciário ou da acusação, jamais sendo aferível apenas a partir da mera soma aritmética dos prazos processuais. No caso, apesar do prazo de prisão preventiva do paciente desde de julho de 2019, não se verifica desídia do judiciário na condução da ação penal, pois a denúncia foi recebida em fevereiro deste ano e designado o ato instrutório para o dia 31 de março, que foi suspenso em razão das medidas de prevenção ao contágio, já redesignada para o dia 19 de outubro, ordem denegada. Ou seja, deve ter acontecido ontem a audiência. A diversidade de entendimento, fica assim proclamado o resultado por unanimidade nos termos do voto do ilustre relator. Ainda da relatoria do ministro Sebastião Reis, habeas corpus 580.664. A relatoria original foi do ministro Neff Cordeiro e foi um pedido de vista. Senhor presidente, nesse caso, se discute a questão de... São algumas questões referentes à fundamentação da decisão que autorizou a quebra de sigilo, a problema do acesso às informações contidas dentro do celular, e uma terceira questão, um problema que na verdade, foi a questão que me fez pedir vista, é a questão da senha, ou seja, da determinação para que o dono do celular fornecesse as senhas de acesso. Então, o voto é longo, mas é longo mais porque eu trouxe para dentro do voto as razões do pedido e as razões da decisão, né? Que eu acho que para facilitar até a leitura. Mas, na verdade, o conteúdo não é muito longo, são pequenos pontos que eu estou cuidando, então vou fazer a leitura. Quanto à inexistência de fundamentação da decisão que autorizou medida judicial de busca e apreensão, destaco que no voto, procedimento esse instaurado a partir de informações da Corregedoria Geral de Justiça, de colaboração premiada e das informações constantes dos relatórios do COAF. E ainda que, quanto ao paciente, consta do decídio que o Conselho de Controle de Atividades Financeiras do COAF pontuou constar movimentações financeiras atípicas consistentes em movimentação em espécie montante incompatível com o patrimônio, bem como o alto volume do registro de veículos financiados em seu nome. Prossegue a relatora, afirmando que ocorre que as movimentações financeiras de Fabrício, ao que parece, possuem relação com o comércio de gêneros alimentícios, ao passo que, em parte do local apontado como sede da empresa, Felipe Rodrigues Fitness Center, da esposa do magistrado, funcionam duas lojas do ramo do comércio de gêneros alimentícios. Com efeito, digo eu, data máxima vênia, ouso divergir do eminente relator, de modo a não conhecer, em parte, na parte onde se discute a fundamentação do decisor autor, onde se discute a fundamentação da decisão que autorizou a busca e apreensão aqui no combinado, da impetração. E eu faço pelo seguinte: ao proferir a decisão autorizando a medida judicial de busca e apreensão, observo que a desembargadora relatora fez menção expressa e referência categórica ao rol de documentos anexos apensos, tais como relatórios de inteligência financeira do COAF e o acordo de colaboração premiada, que integram e compõem tal medida, servindo como fundamentação para seu decidir. Documentos esses que, no entanto, não foram apresentados pelo impetrante, viabilizando assim o exame da apontada ilegalidade. Como é sabido, a via eleita ação constitucional de natureza mandamental destinada a afastar eventual ameaça ao direito de vivir, tem, em virtude do seu escopo, natureza urgente, por essa razão, não comporta dilação probatória
e exige prova pré-constituída das alegações, a qual deve ser traduzida no momento do seu ajuizamento, cabendo ônus da instrução ao impetrante. E cito aqui inúmeros precedentes. Quanto ao acesso às informações contidas nos equipamentos apreendidos, acompanha a conclusão do eminente relator. Quando se verifica das transcrições supramencionadas, o Ministério Público requisitou expressamente sua representação pela autorização de busca e apreensão que fosse deferido o acesso imediato aos dados contidos no material coletado. Com efeito, extrai-se da decisão que permitiu a busca e apreensão que o magistrado de primeiro grau, em tópico específico, tratou da possibilidade de acesso ao conteúdo do material apreendido nesses termos, e aqui eu faço a transcrição. Houve, portanto, expressa autorização judicial para acesso aos dados dos objetos a serem recolhidos quando o cumprimento do mandado de busca e apreensão, com detalhamento dos dispositivos abarcados pela decisão, com aparelhos celulares, como aparelhos celulares, smartphones, computadores, notebooks e outros do gênero, não havendo falar em constrangimento legal. E trago também precedentes nesse sentido. Finalmente, uma questão, porém, merece uma análise específica nesse momento. A decisão mais acima transcrita e aqui impugnada determinou a intimação do paciente para apresentar a senha de seus dispositivos móveis. E aqui eu faço a transcrição. O eminente relator, ministro Nefo Cordeiro, nesse quesito, adotou o entendimento de que, sendo admitida a validade da ordem de busca e apreensão dos aparelhos de telefonia, celulares, smartphones, computadores, tablets, mídias, dados, pendrives, assim como de arquivos eletrônicos do paciente, decorrência lógica é o acesso da autoridade coatora sem desbloqueio dos aparelhos para uso como prova do material apreendido. Na verdade, sequer necessária seria a decisão posterior justificando a necessidade da entrega da senha. Divirjo, Márcio Mazena, do raciocínio externado no presente voto. Com efeito, tendo em vista o estado da questão orantânea, ou seja, a existência de decisão proferida pela desembargadora relatora determinando a intimação do paciente para informar ao juízo, no prazo de 5 dias, a senha dos aparelhos eletrônicos apreendidos na busca e apreensão, diversamente do que concluiu o eminente relator, a única discussão jurídica que aqui se propõe, na verdade, é o exame da legalidade do cabimento de tal decisão. E ao fazê-lo, tomando por conta um brocado de que ninguém é obrigado a fazer prova contra si mesmo, a declarar contra si mesmo, ou seja, auto-incriminar-se, entendo que a referida ordem de vida da desembargadora relatora, para que o ora paciente informasse a senha, se revela totalmente inconstitucional, por quanto contraria o princípio nemo tenue si detegere. Artigo 5º, inciso 63 da Constituição Federal, e artigo 8º, parágrafo 2º G do Pacto de São José da Costa Rica. Pertinente à lição de Alexandre de Moraes Rosa e Rômulo de Andrade Moreira, no sentido de que nunca se deve esquecer, e, portanto, deve sempre repetir, que no processo penal o ônus de provar o fato delituoso é sempre do Estado. Afinal de contas, de quem se presume inocência, nada se pode exigir em termos de ônus probatório. Repita-se, goste-se ou não, é a regra do devido processo legal imposta a todos que estão submetidos a uma investigação criminal ou a um processo. É um ônus a cargo do Estado que não pode ser imposto ao réu, que tem, repita-se, o direito de não autoincriminação e o direito ao silêncio. E cito precedentes nesse sentido. Então, sobre essa moldura, eu divido em parte do eminente relator para conhecer em parte da interpretação e, na parte conhecida, conceder a ordem apenas para o fim de anular a decisão que determinou a intimação do paciente para o fornecimento de senha de acesso a dispositivos eletrônicos apreendidos na ordem de busca e apreensão. É como eu voto, senhor presidente. Pela ordem, presidente, poderia fazer um esclarecimento de fato? Governador Fernando. Muito momentâneo. É porque a defesa impetrou um outro habeas corpus para ter acesso amplo ao procedimento, assim como todos os conexos. Portanto, a instrução, se de certa maneira pode faltar algo, se deve à falta de acesso integral aos procedimentos. E a defesa se reporta exclusivamente ao que está transcrito na decisão de busca e apreensão. Ministro Rogério. Presidente, eu estou de acordo. A ordem será essa. Desculpa, a ordem, porque pelo pedido de vista, o ministro Rogério depois. Seria isso? Tá. Pois não, desculpa. Eu estou de acordo com a ponderação do ministro Sebastião Rei Júnior quanto à questão de fundo, né? No específico ponto relativo à determinação de fornecimento de senha. E, no mais, estou de pleno acordo com o voto do eminente ministro Nefo Cordeiro.
Só que há um detalhe aí que me parece importante, ou talvez não, de ordem prática. A determinação judicial implicaria, numa leitura talvez mais assodada, uma ordem para o fornecimento da senha. Mas eu vi aqui que, na verdade, o juiz intimou o paciente, né, para o fornecimento da senha. Não cominou nenhuma sanção. E parece que nós poderíamos fazer um paralelo a situações outras de provas que dependem da colaboração do réu e que não podem constituir uma obrigação no sentido de que, não prestada a colaboração, se imporia um determinado resultado. Por exemplo, o interrogatório. O juiz pode determinar ao acusado que compareça à data para ser interrogado, inclusive deve iniciar o interrogatório endereçando-lhe perguntas. O juiz pode ordenar que o réu compareça à delegacia para o fornecimento de padrão gráfico para a realização de uma perícia. O réu não é obrigado a fornecer, como não é obrigado a responder às perguntas do juiz. Então, na verdade, o que me parece ilegal seria extrair alguma consequência negativa da recusa do investigado ou réu em fornecer a senha, porque, de fato, o ônus é do Estado e o réu não é obrigado a colaborar para a sua própria condenação. O direito de não se autoincriminar decorre de previsão constitucional. A Constituição fala de direito ao silêncio, mas o direito ao silêncio é uma espécie do gênero direito a não se autoincriminar. Então, eu entendo que, nesta hipótese, não se pode dizer propriamente que tenha havido uma ilegalidade. Eu apenas faria constar, na minha modesta visão de ver, que não há ilegalidade na ordem, mas que, evidentemente, não pode o juiz obrigar o réu a fornecer esta senha. O Estado que providencie, por meio de técnicos, a quebra, enfim, desse sigilo por meios tecnológicos que sabemos serem possíveis, né? O réu não deve ser coagido a fornecer a senha e, se for, tem todo o direito de negá-la. E o juiz não pode, daí, inferir consequências desfavoráveis a ele. É só isso. Então, no meu sentir, não vejo legalidade, eu apenas faria constar essa ressalva a bem do direito do paciente de não ser obrigado a fornecer prova contra si mesmo. Pois não. Voto eu a seguir, e essa foi também minha preocupação. Em princípio, é uma intimação que ele pode atender ou não, o paciente pode ou não atender. Mas me traz a preocupação, porque tratando-se de um ato judicial, formal, e um ato mandamental, eu fico com receio. Está certo que no final da linha o resultado seria o mesmo, mas eu fico com receio de algum magistrado mais assodado objetivar extrair consequências, porque, em se tratando de uma intimação não atendida, poderia desafiar a percepção de uma desobediência, coisa desse gênero. Então, eu concordo com ministro Rogério, no sentido de que é importante constar que essa intimação não gera consequências negativas ao paciente, caso ele resolva desatendê-lo, para evitar um assodamento qualquer e atos de constrangimento que depois viriam a ser neutralizados, mas que já estão feitos, né? Já estariam feitos. Então, eu concordo que conste a observação ou que se suprima essa intimação. Aí podemos debater como fica melhor. Com o meu voto, ministra Laurita. Senhor presidente, ministra Laurita, só uma observação, até tendo em vista o que o ministro Saldanha colocou, só para lembrar que não faz muito tempo, no HC 192.380, o ministro Toffoli concedeu uma liminar revogando uma prisão que havia sido decretada justamente porque a parte não havia apresentado a senha do celular. Então, essa preocupação do ministro Saldanha é uma preocupação bastante pertinente. Isso foi agora, ou seja, não faz muito tempo. Então, foi uma decisão no HC 192.380.
Daí, talvez, eu possa ter ido um pouco além, mas a minha preocupação é deixar muito claro realmente a minha existência. Eu entendo, ministro Sebastião, mas a minha preocupação é nós dizermos que é ilegal a determinação da realização de alguma prova. Seria ilegal, então, intimar o réu para ser interrogado, intimá-lo para um reconhecimento formal, para uma reconstrução. Não há ilegalidade na iniciativa judicial, atendendo a requerimento do Ministério Público, de alguma providência de natureza instrutória. A ilegalidade existe em extrair consequências desfavoráveis ao réu diante da sua recusa, né? Colegas, se me permitem, na verdade, nós acho que não temos praticamente divergência, a não ser talvez pela compreensão de como externar a nossa posição. Creio que todos estamos concordando que pode o juiz, sim, comandar a alguém a realização de provas, mas que ninguém é obrigado a produzir provas contra si. E o que me pareceu é que, na verdade, isso não era objeto do habeas corpus. Quando trouxeram à tona, eu até já de imediato disse que concordava também, que não poderiam se extrair conclusões negativas, de que a pessoa seria intimada, mas não estaria sujeita a qualquer ônus. Se quiserem, seria, ao que me parece, eu não estou vendo, com o máximo respeito, ministro Sebastião, não estou vendo divergência. Eu acho que, na verdade, poderia só esclarecer no final do voto que, embora possa o judiciário chamar a realização de prova, ninguém é obrigado a produzir provas. Não haveria nenhuma sanção ao fato de não apresentar. E que ele poderia não apresentar a senha, sem nenhuma consequência negativa. Perfeito. A mim está perfeito. Ministro Laurita. Eu também estou entendendo agora como ministro Neff. Não há divergência. Não há. Não me pareceu também haver divergência. Então, constando que não há constrangimento legal da magistrada intimá-lo para apresentar. Não é? Agora, o que não deve é ele ser coagido ali, se negar, a apresentar prova contra si mesmo. Isso, o princípio, é claro. E nós temos até um precedente da minha relatoria nesse sentido, no 488-029 Santa Catarina, o HC, que foi julgado em 30 de abril de 2019. Era uma hipótese, sim. O paciente não queria ser submetido a exame de sanidade mental. Então, nós entendemos esse precedente que não era obrigado a submeter aquele exame. Então, e concedemos a ordem para isso. Mas aí a juíza só determinou que ele se apresentasse. Quer dizer, não obrigou, né? E não tem a sequência aí dessa alegação, do prosseguimento com relação a essa determinação. Então, eu estou acompanhando o eminente relator com esse esclarecimento que o eminente ministro acha necessário. E eu incorporo, ministro Sebastião, a sua fundamentação quanto à impossibilidade da produção de prova contra si mesmo. Bom, então... Ministro Saldanha, me permite, só pela ordem, se não seria o caso de conceder parcialmente para os fins de garantir ao paciente não ser obrigado a fornecer a senha. Ficaria mais claro ao juízo, assim como o precedente da corte, porque, afinal de contas, isso cria jurisprudência garantista nesse momento que vivemos. O ministro Neff é o relator. Realmente, talvez seja só pelo efeito da palavra concessão. O resultado seria o mesmo. Né? Podemos fazer. Pois não. Não havendo objeção, então fica assim proclamado o resultado, concedida parcialmente a ordem, no sentido de assegurar ao paciente o direito de não produzir prova contra si mesmo. Por unanimidade. Obrigado, senhores. Na relatoria do ministro Neff Cordeiro, agravo regimental no habeas corpus 598-956. Pois não, ministro? Sim, senhor presidente. Aqui nós temos só a questão da tempestividade. É intempestivo o agravo regimental interposto fora do prazo de 5 dias,
nos termos do artigo 39 da Lei 8.038 e artigo 258, caput do nosso regimento. O agravo regimental não é conhecido. Não há comentários, fica assim proclamado o resultado por unanimidade. Relatoria da ministra Laurita Vaz, agravo regimental no Aresp 1.448.206. Pois não, ministra. Senhor presidente, senhores ministros, aqui, esse agravo regimental, neste Aresp, eu fiz uma ementa autoexplicativa e vou ler. Realmente são várias as questões levantadas, trazidas nesse agravo regimental, e que eu estou negando provimento, dizendo o seguinte: a tese de que a denúncia seria inepta, porque o reconhecimento da prescrição quanto ao crime do artigo 90 da Lei 8.666 de 93 afastaria a justa causa para o delito do artigo 1º, inciso 1 do Decreto-Lei 2001 de 67 e para a infração do artigo 288 do Código Penal, não foi conhecida pela decisão agravada, pela falta de preclusionamento. Daí a aplicação das súmulas 282 356 do Supremo Tribunal Federal. Bem assim, pela ausência de demonstração de divergência jurisprudencial, uma vez que é trazida também pela linha C do artigo 105, inciso 3º da Constituição da República. O agravo regimental, entretanto, nada disse acerca dos fundamentos, mas se limitou a sustentar que não ser caso de reexame de provas, sendo assim, pela falta de observância à dialeticidade recursal, tem incidência realmente à súmula 182 do Supremo Tribunal de Justiça. O segundo ponto, eu digo que também não houve observância da necessária dialeticidade recursal no tocante à alegação de que não haveria justa causa para o recebimento da denúncia quanto ao delito de formação de quadrilha, pela falta de demonstração de seus elementos constitutivos. O agravante se limitou no recurso a sustentar genericamente não haver necessidade de reexame de provas, impondo-se o afastamento da súmula número 7 do Supremo Tribunal de Justiça, mas sem demonstrar, mormente a partir dos elementos constantes do acordo recorrido, como não seria necessário a incursão ao campo fato probatório. Não tinha como, sem reexaminar, fazer esse exame sem reexaminar o acervo fato probatório. O recurso especial também não vinculou a tese de que a prescrição da pretensão punitiva em relação ao crime de formação de quadrilha teria se consumado, pois o recebimento da denúncia somente teria se perfectibilizado se houve alegação com o julgamento dos últimos embargos de declaração. Na verdade, sequer houve alegação de prescrição retroativa quanto a esse delito no apelo nobre do agravante. Tal arguição, portanto, constitui inovação de tese inadmitida no agravo regimental pela preclusão consumativa. E eu estou esclarecendo que, nos termos do artigo 654, parágrafo 2º do Código de Processo Penal, o habeas corpus de ofício é deferido por iniciativa dos tribunais quando detectar ilegalidade manifesta. Não se presta como meio para a defesa, para que a defesa obtenha pronunciamento judicial acerca de mérito de recurso que não ultrapassou os requisitos de admissibilidade. Então, o recurso sequer ultrapassou os requisitos de admissibilidade. Então, por isso, com esse fundamento, eu estou não conhecendo do agravo regimental, senhor presidente. Obrigado, não há divergência. Fica assim proclamado o resultado por unanimidade nos termos do voto da ilustre relatora. Pois não, vamos passar os processos com sustentação oral e fica desde já aprovados os processos do bloco que não mereceram qualquer comentário dos pares. Chama julgamento da minha relatoria o habeas corpus 574.042, sustentação oral pelo doutor Sergei
O Sergei Cobra Arbex. Muito bem. Senhores, se trata de um habeas corpus decorrente de um procedimento que apura organização criminosa, falsificação e revenda de produtos agrotóxicos, falsidade ideológica. A prisão preventiva está devidamente motivada. E o que eu verifico é a possibilidade e a suficiência de medidas cautelares pela proporcionalidade, não pela motivação ou pela substância do decreto que está consistentemente motivado. Pela ementa, estou dizendo que não há que falar que o decreto prisional é desprovido de motivação, tendo visto destacado a gravidade concreta da conduta de contrafação de defensivos agrícolas, supostamente perpetrada pela organização na qual, no entender da acusação, o paciente é integrante. Seja dona de riscos. Todavia, a custódia cautelar é providência extrema, como tal, somente deve ser ordenada em caráter excepcional, na forma da disciplina do artigo 282, parágrafo 6º do Código de Processo Penal. É importante frisar que, em razão da atual pandemia da Covid-19, antes reiterado exposto ao poder público, para conter a disseminação, esta Casa vem olhando com menor rigor para casos como o presente, flexibilizando pontualmente a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, sempre na hipótese de crimes praticados sem violência ou grave ameaça. Cito a Recomendação 62, de 2020, do Conselho Nacional de Justiça, especialmente artigo 8º, parágrafo 1º, inciso 1, e por conta disso estou propondo a concessão parcial da ordem a fim de substituir a custódia preventiva do paciente por medidas cautelares diversas da prisão, as quais deverão ser fixadas pelo juízo de primeiro grau. É como eu voto, não há manifestação contrária dos pares. Pergunto se o doutor Sergei persiste na intenção de sustentar. Senhor presidente, Sergei mesmo, obrigado pela oportunidade. Senhor presidente, ministro Saldanha, não vou deixar de aproveitar para cumprimentar os ministros, que faz muito tempo que nós não nos vemos pessoalmente, ministra Laurita Vaz, ministro Nefe Cordeiro, ministro Sebastião Reis, ministro Rogério Schietti, a procuradora doutora Luísa e também o funcionário Eliseu, que foi muito gentil em nos atender. É uma honra estar aqui na sexta turma. Eu concordo, eu abriria a mão da sustentação oral, uma vez que o senhor colocou bem a questão da gravidade, mas eu só temo pela fixação dessa medida cautelar, se não haveria possibilidade da corte já fixá-la. Uma vez que o paciente pegou Covid, ele esteve acamado lá na penitenciária e a gente sabe que a reincidência é um caso muito comum. Hoje mesmo, doutor Zapata, que é o seccional em São Paulo, ficou 8 dias internado e agora voltou a ser internado com caso de Covid. Então, era só isso que eu faria, essa consideração, se Vossa Excelência poderia já fixar qual seria a medida cautelar diversa da prisão. Bom, está com uma acústica ruim. Está um pouco ruim mesmo. A proposta, doutor, é que o juiz de primeiro grau faça, porque ele está mais próximo aos fatos e é assim que nós temos decidido, a não ser quando a corte entende que algumas das propostas sejam essenciais, mas nunca suprimimos a possibilidade do magistrado de complementá-las. Então, eu vejo pessoalmente como dispensando a gente estabelecer determinadas cautelas, porque, de qualquer maneira, estaremos abrindo ao magistrado a possibilidade de fazer a complementação que entender adequada ao caso concreto. Não sei se algum colega gostaria de complementar. Senhor presidente. Pois não. Só o Ministério Público também vai nessa linha do relator sobre essa questão de ser melhor o juiz da causa, porque justamente, tendo havido internação, as cautelares serão melhor consideradas em juiz de primeiro grau, quando ele sair e se verificar qual poderá ser
ter monitoramento, qual tipo de outra cautelar. Aqui, só para deixar bem frisado, como Vossa Excelência deixou no início, a preventiva ela foi decretada e foi renovada de acordo com o 306, parágrafo 2º. Então, essa questão da Covid traz essa necessidade das cautelares, mas me parece que realmente é melhor que seja o juiz da causa e não nós, não aqui a turma, longe da situação em concreto. Senhor presidente, tudo bem. Até porque o rol é taxativo. Eu entendo que o juiz pode fixar aqui no 319, está certo, eu de acordo. Muito obrigado, agradeço a compreensão. Então, fica assim proclamado o resultado por unanimidade nos termos do voto do relator. Da relatoria do ministro Neff Cordeiro, habeas corpus 587.732, sustentação oral. Pelo doutor Ari Berger. Senhor presidente, eu gostaria só de registrar minha suspeição nesse processo. Pois não. Fica consignada a suspeição do ministro Sebastião Reis. Tem a palavra, ministro? Um minutinho, por favor. Pois não. Doutor Ari, Vossa Excelência dispensa a leitura do relatório? Dispenso. Vossa Excelência tem a palavra. Eminentes ministros dessa Igreja Câmara, ministro Antônio Saldanha Palheiros, ministro Neff Cordeiro, ministro Schietti, ministra Laurita Vaz, doutora Luísa Fetchen, nós estamos aqui a tratar de um habeas corpus cujo o objeto é a urgência absoluta, ausência absoluta de fundamentação por parte de dois decretos, um de busca e apreensão e um de afastamento de sigilos em desfavor de um magistrado, Fernando Viana, do Rio de Janeiro, 7ª Vara Empresarial, um dos mais respeitados, inclusive tendo recebido recentemente prêmios mundiais por ter sido o presidente do procedimento, do processo de recuperação judicial da Oi, considerado um dos maiores do mundo, talvez o maior. Uma breve introdução é obrigatória para que possam entender o contexto em que foi decretado tais medidas de absoluta violência e desnecessidade, além de, novamente, é bom frisar, ausência absoluta de fundamentação. Não é que seja pobre de fundamentação, seja de uma pobreza quase indigente de fundamentação, é ausência absoluta de fundamentação. Mas, enfim, aos fatos que ensejaram essa decisão. No Rio de Janeiro, o Corregedor-Geral de Justiça, Dr. Bernardo Gassês, um desembargador que todos devem conhecer, é um desembargador que é violento, é agressivo, há pouco tempo agrediu um colega seu, um desembargador também, e tem um lastro, um histórico, a sua biografia é manchada por atos de violência, de agressividade e arbitrariedade. Iniciou esse um procedimento, uma sindicância, em diversas varas empresariais e de fazenda pública, como se fosse uma espécie de correção, apenas para verificar as questões administrativas desses cartórios das varas. Em determinado momento, ele transforma essa sindicância, que tinha um objeto determinado, para uma investigação clandestina dentro de um procedimento administrativo na qual esse magistrado não teve sequer acesso, por mais pedido de certidões que pedíssemos, assim como a desembargadora, que é apontada como autoridade coatora,
desembargadora Nilza Bittar, também negou acesso ao procedimento à defesa, o que nos obrigou a partir para o Supremo com uma reclamação distribuída ao ministro Luiz Fux, quando ainda era integrante da turma, há pouco tempo, antes de ser empossado como presidente da Suprema Corte. Isso é só para dar uma pincelada, para dar uma conotação do que vem ocorrendo com esse processo, e não só em relação a esse magistrado, em relação a outros também. Porém, continuando, diante desse procedimento que ele faz clandestino, que ele realiza clandestinamente dentro da corregedoria, ele começa a investigar e passa a montar dossiês investigativos com relação a familiares, a bem, a terceiros, a quartos, sem nenhum lastro jurídico, sem nenhum lastro administrativo legal. Então, remete peças de informação ao Procurador-Geral de Justiça, que, por delegação, passa a autoridade dessa investigação ao Subprocurador-Geral, que, em face dessas provas, se é que a gente pode chamar de provas, conclui que deve se requerer uma busca e apreensão na casa do magistrado. Requer ele a busca e apreensão e é deferida pela autoridade coatora, desembargadora Nilza Bittar. Na sequência, ele requer uma outra medida, ele requer o afastamento do sigilo de dados, que também é deferida pela desembargadora. A decisão que nós certamente não podemos jamais esquecer dessa violência que foi praticada contra um magistrado se lastreia, a sua fundamentação é simplesmente como argumento a necessidade da preservação das provas, pois os fatos estariam se tornando públicos, além de se tratar de um suposto crime de lavagem de capitais, cuja apuração seria muito difícil. Olha, temos aqui acórdão do Supremo, do STJ, mas nós temos dois que são basilares, que são da relatoria do ministro Sebastião Reis, que não participa desse julgamento, e também do ministro Schietti. Há que se ter elementos concretos. Isso é o comezinho do processo penal. Não há como fugirmos de que haja substancialmente uma possibilidade, uma perspectiva de analisarmos com clareza se essa busca, se essa quebra de sigilos foi delineada de acordo com os parâmetros legais, se ela sequer fala em fatos concretos, descreve fatos concretos. Isso é inadmissível no direito processual penal. E continuo aqui, ela deixa de registrar, de carimbar em sua decisão a ausência de fundamentação que nós falamos, porque não indicou o motivo que a cautelar seria necessária, adequada e proporcional à apuração dos fatos. Não esclareceu a imprescindibilidade da medida. Não faltou apontar o permissivo legal. Creiam, Vossa Excelência, ela não apontou o permissivo legal com base no qual restringiu direitos fundamentais do cidadão. Não houve absolutamente nenhum posicionamento, não apontou para direção nenhuma. Para a gente poder trabalhar, para nós podermos pensar um pouco, eu vou dar um exemplo do
do recente que nós tivemos, do ministro Celso de Mello, no famoso caso do ex-ministro, do ex-ministro Sérgio Moro, que ele traduz em palavras e ensinamentos, cujo ensinamento me chama, prefiro chamar como doutrina, e que diz o seguinte: o acórdão eu faço questão de ler apenas para balizar o que está ocorrendo, que nada mais é do que um fishing expedition. Nada mais é. De qualquer maneira, no entanto, mesmo que possível fosse a realização de tal exame pericial, sendo assim, entendo que essa análise deverá limitar-se às mensagens de texto e áudio, imagens e vídeos armazenados no aparelho de telefonia celular do senhor Sérgio Fernando Moro, que guardem conexão com os fatos objetos da presente investigação, sob pena desse pleito do Ministério Público transformar-se indiscriminada e indevida devassa do conteúdo de tal aparelho, com obtenção e divulgação de elementos informativos que não tenham pertinência nem se revelem necessários ou úteis às finalidades desse procedimento investigatório. Isso significa, portanto, que se tornará necessário identificar, se possível, os interlocutores dos diálogos mantidos por Sérgio Moro, que serão objeto de exame pericial, ora pretendendo, definindo-se ainda o espaço temporal, muito importante, espaço temporal, em que esses elementos de informação deverão ser coligidos, respeitando-se sempre a necessária vinculação com os fatos objetos desse inquérito. Então, vejam bem, ela não aponta sequer qual é o período, qual é o limite temporal. Será que é para haver quebra de sigilo de dados de 10 anos atrás e de conversas ou de mensagens, de troca de mensagens, com que pessoas? Quem são os agentes? Qual é a necessidade? Nada disso foi apontado, nem na busca e apreensão, e nem no afastamento de dados, o que claramente se transforma no fishing expedition. Então, diante desses fatos, o paciente foi ao CNJ e foi concedida pelo CNJ, o ministro Henrique Ávila, a liminar para suspender. Mas é interessante a forma como ele suspendeu o feito imediatamente, o administrativo, que é importante que seja dito, porque esse administrativo é que deu origem ao penal. Logo, seriam provas derivadas de uma possível, e na nossa clareza de advogados, de defensores pela liberdade, contra as arbitrariedades, nós temos isso como uma violência que torna as provas inadmissíveis, provas ilícitas. Mas não é disso que nós estamos tratando aqui. Estamos tratando só da anulação da busca, do decreto de busca e apreensão e do afastamento de sigilos. Mas o conselheiro, ele faz questão de registrar tamanha gravidade dos fatos. Uma partezinha que eu peço a vênia para trazer a essa egrégia turma. O caso trazido a este conselho reforça o argumento que deu força à intervenção do Conselho Nacional de Justiça nos estados das coisas no Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. Há elementos robustos para que se conclua estar havendo uma atuação atorquemada do atual Corregedor-Geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro contra juízes do seu tribunal ao arrepio das garantias constitucionais deferidas no processo administrativo pela Lei Orgânica da Magistratura Nacional, pela Resolução número 135 de 2011 do Conselho Nacional de Justiça e pelas regras locais. E ainda determina que se defira o imediato acesso do requerente à íntegra dos procedimentos administrativos, porque o paciente não pôde ter direito sequer a saber do que se tratava. Era convocado dia após dia com intimações de procedimentos que nada haviam com eles. Não tinha absolutamente nada a ver com ele. Absolutamente nada, absolutamente nada. Foi dito que ele extrapolou férias
não havia férias. Ele teve férias e depois teve um problema médico cuja junta do Tribunal de Justiça concedeu licença e isso foi vazado para a imprensa. Então, quando se fala a desembargadora está partindo para a imprensa, está se tornando público, na verdade, ele que é a vítima, o paciente que é a vítima. E, por isso, nós ajuizamos e pedimos também, requeremos ao Ministério Público, ao Procurador-Geral de Justiça, que apurasse tais vazamentos criminosos. Isso é só para dar um contexto dentro da falta absoluta do elemento concreto para que a gente pudesse entender a fundamentação, pois não há fundamentação. E agora há pouco soube que o presidente do CNJ, presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Fux, mandou instaurar um procedimento para apurar e investigar a conduta deste corregedor. Então, isso é somente para dar um pouco mais de elementos para que vossas excelências possam perceber o que está havendo e de que forma foi feita. É óbvio que essa decisão não pode ter sido feita por alguém que manobre o direito penal, o processo penal, que conheça o mínimo de constitucional. Isso é uma afronta ao direito, é uma afronta ao Tribunal de Justiça do Rio, é uma afronta à STJ e é uma afronta ao Supremo Tribunal Federal. Venho, por fim, requerer que vossas excelências pensem e reflitam sobre esse fato, porque esse fato está ocorrendo também com outros magistrados e que todos têm sido respaldados pelo CNJ. Antes exposto, peço a concessão da ordem para declarar nula, por ausência de fundamentação e de proporcionalidade, as decisões que decretaram em desfavor do paciente a busca e apreensão e a quebra de sigilo de dados dos aparelhos eletrônicos apreendidos durante esta diligência na residência do paciente. Muito obrigado, doutor Ari. Passo a palavra ao ilustre representante do Ministério Público, doutora Luísa. Senhor presidente, obrigada. Tendo ouvido a defesa, na verdade, esse processo, como nós sabemos, e foi dito aqui pela defesa, é uma medida cautelar, envolve várias pessoas. Nós temos a questão que agora a defesa nos informa que está no CNJ, mas é o procedimento administrativo correcional, de acordo com a Luman, e nós temos essa medida cautelar já numa investigação de natureza criminal, que envolve várias pessoas, inclusive o paciente, que é integrante dos quadros da magistratura do Rio de Janeiro. Aliás, aquele primeiro HC que foi completado o julgamento também está relacionado à de Fabrício Dazzi. O Ministério Público Federal entende que ao contrário do que é alegado pela defesa, pelo que consta nos autos, a decisão foi da magistrada, da desembargadora, foi sim com os elementos baseados em movimentação do COAF. Nós já tivemos aqui, inclusive, julgamentos envolvem várias empresas, por onde também haveria aí um patrimônio ainda sem com movimentação devida. E eu vou invocar aqui o precedente do ministro relator, no habeas corpus 58880, que é bem recente, onde o ministro de 18, de por onde houve denegação da ordem, aqui o impetrado, o paciente era Marco Antônio dos Reis Gomes, e o que se analisava era justamente as razões e os fundamentos que levaram à quebra dos sigilos fiscais e buscas e apreensões. Então, o ministro Neff, ministro relator, considerou que estavam presentes, sim, os fundamentos para a concessão da cautelar. E aí, lendo aqui, note-se que a avaliação da relatora, dos relatórios de inteligência financeira,
estou citando expressamente a decisão do ministro relator, de inteligência financeira, comprova a movimentação de elevadas quantias referentes à venda de um mesmo imóvel, um mesmo dia. Nós já houve aqui uma discussão anterior aqui na turma, eu estava presente na sessão, bem como de inúmeras empresas sem funcionários com endereços idênticos. E, assim, o somatório de informações constantes do relatório do COAF, há uma questão de uma colaboração nesses autos também. E aí, a respeito especialmente do paciente, a decisão fala, o paciente, juiz de direito da 7ª Vara Empresarial, Fernando César Pereira Viana, cuja atuação à frente a seu juízo com o uso dos peritos que prestam serviços junto a empresas ligadas às suas e de parentes, sendo certo que a empresa acorde a administração de bens, que tem como ser como empresa sócia, MC Participações Limitadas, de propriedade do magistrado Fernando César, de seu irmão, Aloysio, nomeou como perito em processo em curso, dor de certo modo, vinculado à sua própria empresa, a Corte Administradora de Bens. E aí continua relativa à esposa do magistrado, a Flávio César Viana e Aloysio César Viana, Sérgio Romani de Matos, que é o perito, Marco Antônio Rei Gomes e outro. E, portanto, e aí o fundamento terminou agora, com a concessão passada para que ele não seja obrigado a dar suas identidades do fundamento, sim, e eu estou invocando aqui a decisão anterior do ministro relator. Por essas razões, o Ministério Público Federal manifesta pela denegação da ordem. Obrigado, doutora Luísa. Devolvo a palavra ao ilustre relator, ministro Neves Cordeiro. Eminentes colegas, cumprimento o doutor Ari, especialmente pela sustentação, pela argumentação trazida, também a doutora Luísa. Vou sintetizar a minha decisão, meu voto, em que eu transcrevo a decisão primeira de busca e apreensão, negritando os trechos que se referem ao paciente. Faço o mesmo, logo na sequência, para a decisão que afasta o sigilo dos dados telemáticos e informáticos. E destaco, do que já foi antes negritado, que, como se observa, o paciente está sendo investigado em razão de atuação, agora estou transcrevendo, atuação frente a seu juízo, com uso de peritos que prestam serviços junto a empresas ligadas às suas e de parentes. Empresas suas e de parentes. Sendo certo que a empresa CODI, Administração de Bens, que tem como sócio a empresa M6 Participações Limitada, de propriedade do magistrado Fernando César e de seu irmão Aloysio César, nomeou como perito judicial em processos em curso no juízo do qual é titular, contador, de certo modo vinculado à sua própria empresa, a CODI Administração de Bens. A decisão que autorizou a busca e apreensão menciona que o somatório das informações constantes dos relatórios da COAF, que apontaram diversas inconsistências, junto com a colaboração premiada trazida nos anexos destes autos, revelam a necessária complementação da outra cautelar deferida com a busca e apreensão à hora requerida. E destaca logo depois, configurado fumus commissi delicti, o periculum in mora decorre do fato de ser necessária a preservação das provas, pois os fatos já estão se tornando públicos e trata de um suposto crime de lavagem de dinheiro cuja persecução penal é muito difícil. Na decisão posterior de afastamento do sigilo de dados telemáticos e informáticos, foi justificada a apreensão de aparelhos de telefonia, computadores, notebooks, tablets, enfim, HDs e aparelhos eletrônicos, determinando que conste do mandado judicial a autorização de acesso imediato aos dados armazenados nos aparelhos apreendidos, sendo autorizado também o encaminhamento do material à Coordenadoria de Segurança e Inteligência do Ministério Público do Rio de Janeiro e ao Instituto Carlos Éboli para análise técnica e extração dos dados por meio de software adequado.
Deste modo, ainda que não, talvez, com maior extensão, a decisão é concisa quanto à fundamentação casuística, mas, ao que me parece, encontra-se sim fundamentada, motivada na movimentação de altos valores em empresas relacionadas ao paciente. A decisão destaca ainda a nomeação do contador da empresa Codia Administração de Bens e o vínculo com a empresa M6 Participações de propriedade do paciente e a nomeação do contador na 7ª Vara Empresarial, titularizada pelo paciente deste habeas corpus. A decisão ressalta também a movimentação financeira incompatível com o patrimônio, a atividade econômica, a capacidade profissional financeira da empresa M6 Participações. Desse modo, não vejo ausência de fundamentação para essas provas. Trago precedentes. E quanto à delimitação de tempo, fatos e pessoas, realmente em anteriores habeas corpus, eu cito aqui um voto vista meu no 444024 HC, e depois uma decisão do colegiado da sexta turma no No sistema, a hora que eu baixo a folha, agora consegui. Trago um outro precedente, também dessa corte, dessa turma, em que se fez a abordagem da lei do marco civil, da internet, e a compreensão externada na turma foi da sua não incidência para o processo criminal, e assim a não necessidade da especificação da limitação temporal para o acesso aos dados requeridos pelo Ministério Público, porque se tratavam de dados estáticos e não de transmissão de dados. Além, então, são duas questões, não são dados, não são transmissão, seriam dados estáticos, e a não aplicação dessa lei na área do processo criminal. Não é objeto da presente demanda, aguarda e disponibilização dos registros de conexão e de acesso a aplicações de internet, e acaso fosse, a autoridade policial ou Ministério Público ainda assim poderia requerer cautelarmente que o provedor de aplicações de internet, por ordem judicial, guardasse os dados para a finalidade de investigação, mas isso não é um ponto de discussão. Ou seja, há indicação de movimentação econômica relevante e incompatível com o patrimônio do paciente. Claro que isso é objeto do processo, e se houver justificativa para tanto, isso caberá à demonstração na ação penal. Mas neste habeas corpus examinamos a fundamentação, e a fundamentação é forte de que um juiz teria nomeado contador de empresa que possui relação, que faz movimentações econômicas incompatíveis, e que por isso seria necessária busca e apreensão e o acesso a material de dados para investigação desse crime. Não há necessidade das maiores delimitações, porque não se trata de transmissão de dados, mas de dados estáticos, e porque é inaplicável ao processo penal as regulamentações trazidas pela Lei do Marco Civil de Internet, na compreensão já externada por essa turma em precedentes. De modo que eu voto por denegar o habeas corpus. Está sem som, presidente. Estava tendo uma microfonia, eu cuidei de desligar. Bom, eu acompanho o ilustre relator na íntegra da sua manifestação. Como voto? Ministra Laurita. Eu também, cumprimentando o doutor Ari pela sustentação oral e a doutora Luísa, eu já havia examinado com detalhe esse voto e também acompanho na íntegra o voto do eminente relator. Obrigado, ministro Sebastião.
Não, Sebastião. Ah, é. Sebastião está suspeito. Ministro Rogério. Suspeito. Presidente, eu também cumprimento o doutor Ari Berger por sua sustentação, a doutora Luísa Finchaiser pelos esclarecimentos. E é claro que a argumentação da defesa se finca numa afirmada parcialidade ou até mesmo perseguição correicional por parte do titular da Corregedoria do Tribunal de Justiça. Mas isso é algo que, evidentemente, se vier a ser comprovado, poderá trazer reflexos, né, futuramente no processo judicial. Mas, como bem ressaltado pelo eminente relator, aqui se julga o ato de natureza cautelar, de preservação da prova, e o ato foi minimamente fundamentado. Então, eu acompanho o relator. Obrigado. Então, fica assim proclamado o resultado por unanimidade nos termos do voto do ilustre relator. Muito obrigado, doutor Ari. Prazer em vê-lo. Boa tarde, ministros. Relatoria do ministro Sebastião Reis, HC 612-296. Perdoe. Sustentação oral, Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais. Doutor... Sou eu, excelência. Doutor Flávio, tudo bem, já é conhecido. Doutor Flávio, Vossa Excelência dispensa a leitura do relatório? Dispensa, sim, senhor presidente. Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, antes de mais nada, eu queria pedir perdão se houver alguma intercorrência aqui na minha fala, porque houve um pique de luz aqui na minha casa há pouco. Então, se tiver algum problema, peço perdão de antemão. Cumprimento Vossa Excelência, cumprimento o nobre relator, ministro Sebastião Reis, cumprimento os demais ministros integrantes da turma, ministro Neve Cordeiro, ministra Laurita Vaz, ministro Rogério Schietti, cumprimento também a doutora Luísa e os representantes do Ministério Público, doutor Eliseu, como sempre, brilhante na condução dos trabalhos, defensores, advogados, demais pessoas que acompanham a sessão, boa tarde. Senhores ministros, mais uma vez vamos, nessa sexta turma, debater uma novidade trazida pelo pacote anticrime. Né? Nos últimos meses aí nós tivemos uma discussão sobre a prisão de ofício, nas últimas sessões aí uma discussão sobre a questão da progressão de regime, né, do hediondo não reincidente específico, e no presente habeas corpus, um debate em relação a uma novidade do pacote anticrime em relação à questão do livramento condicional, né, que é a nova previsão que foi trazida ali no artigo 83, inciso 2, né, do Código Penal, que peço vênia aqui para fazer a leitura, né, onde a nova previsão diz que o juiz poderá conceder, né, o livramento condicional se comprovado na linha A, bom comportamento durante a execução da pena, e na linha B, a nova previsão, né, desde que não haja o cometimento de falta grave nos últimos 12 meses. Né. E essa nova redação tem levado a um duplo posicionamento, alguns defendendo a ideia de que o legislador teria, na verdade, só criado mais um requisito, né, para o livramento condicional, e outros, como é a visão que nós, da Defensoria Pública, sustentamos no presente habeas corpus, que essa é mais uma, como outras medidas previstas no pacote anticrime, medidas que são mais benéficas e que visam, no caso concreto, criar uma limitação a um poder que aparentemente estava muito discricionário aos juízes da execução, que se referia à questão da reabilitação da falta grave, né? E digo isso porque a jurisprudência desse Superior Tribunal de Justiça se firmou anteriormente, né, ao pacote anticrime, no sentido de que a avaliação sobre o livramento condicional deveria levar em conta, único e exclusivamente, o comportamento do sentenciado durante toda a execução da pena. E, ao nosso sentir, essa nova previsão trazida pelo pacote anticrime, ela é uma previsão onde, nesse caso concreto, é um caso que demonstra muito bem a importância da sua utilidade. Por quê?
porque ela é uma norma que visa preservar o direito do livramento condicional àqueles sentenciados onde a falta grave é uma exceção, onde a falta grave ela é um caso, é um fato isolado na vida do sentenciado, como nós temos no presente caso, onde o paciente possui tão somente uma falta grave, né, que é essa falta grave que ensejou pelo juízo da execução a denegação do livramento condicional, mas que é uma falta grave que já foi cometida aí há 18 meses, né, a contar da data presente, sendo que não há no prontuário desse paciente nenhum outro apontamento, nenhuma outra falta. E vejam, Vossas Excelências, a falta grave cometida por esse apenado, né, foi não ter retornado de uma saída temporária na data aprazada. Ele foi logo recapturado, 2-3 dias depois, e já foi progredido novamente. Ele já está no regime semiaberto novamente. Ou seja, o magistrado entendeu que, para a progressão de regime, aquela falta já estaria, portanto, reabilitada, mas usou do mesmo fundamento da falta grave, e só, repito, somente dessa falta grave, para indeferir o livramento condicional. Isso, a cópia da decisão de indeferimento, tá, as folhas 10 dos autos, caso Vossas Excelências queiram consultar, e ver que esse é o único fundamento pelo qual o magistrado se valeu para negar o direito ao livramento condicional. E vejam, se nós admitirmos, né, que uma única falta grave, já hoje, como dito, com 18 meses, né, desde o seu cometimento, se ela é um fundamento suficiente para se indeferir o livramento, né, nós estamos dando ao juiz um arbítrio muito grande. Por quê? Porque existe atualmente no texto legal uma previsão dizendo que depois que 12 meses é o prazo de reabilitação da falta grave. A admitir que o magistrado indefinidamente use essa falta grave como impeditivo ao livramento condicional acaba por permitir decisionismos que vão de encontro ao texto legal. E digo isso porque vejam que, aparentemente, né, haveria então uma contradição entre esse inciso novo, né, que é o inciso B dos 12 meses, e o inciso A, que é o inciso do bom comportamento durante a execução da pena, mas, ao nosso sentir, não há nenhuma incongruência, porque o inciso A do bom comportamento, né, durante a execução da pena, ele é um inciso que visa evitar a concessão de livramento condicional para aqueles que fazem da falta grave um meio de cumprimento de pena, ou seja, aqueles que reiteram 2, 3, 4, 5, 10 vezes na falta grave, mas reitero e peço vênia, não é o caso desse sentenciado. Esse sentenciado só tem uma falta grave, que é essa falta grave anotada. Vou um pouco mais além. Tampouco se pode dizer que o simples fato dele ter uma falta grave, e uma só, seria fundamento para se indeferir o livramento condicional, porque, por opção expressa do legislador reformador, diga-se de passagem, do pacote anticrime, ele deixou claro que a falta grave não é impeditiva. E por que ele deixou claro que a falta grave não é impeditivo para se conceder o livramento condicional? Porque quando ele disse não ter falta grave nos últimos 12 meses, a contrário senso, ele está dizendo que ele admite a falta grave em algum momento para a concessão do livramento condicional. Não pode ser nos últimos 12 meses, né? Porque se ele quisesse vedar por completa a concessão do livramento condicional pelo simples fato do paciente ter uma falta grave, a previsão legal seria não ter falta grave no curso da execução penal. Mas essa não é a previsão legal. A previsão legal é não ter falta grave nos últimos 12 meses. O que o legislador não admite, e nós concordamos com isso, é que se conceda o livramento condicional para quem tem um histórico de faltas graves, né? Porque aí a pessoa, o paciente ou o sentenciado não se enquadraria no inciso A da questão do bom comportamento durante a execução da pena. Agora, ter um deslize na execução da pena, ter cometido uma falta grave, em algum momento, é algo que pode acontecer. E vejam, Vossas Excelências, né, que no presente caso,
Essa falta grave que esse paciente cometeu sequer é uma falta grave que tem uma especial gravidade. Né? Como eu disse anteriormente, né, o fato que ensejou a falta grave dele foi ter chegado atrasado de uma saída temporária, mas ele foi logo recapturado e já está novamente no regime semiaberto. Né? Ele não cometeu novo crime, ele não foi pego com nenhum ilícito, nem telefone celular, não desrespeitou nenhum agente penitenciário, ou seja, esse foi um fato absolutamente isolado no cumprimento de pena dele. Portanto, senhores ministros, ao nosso sentir, essa nova previsão legal vem para agasalhar situações como essa, situações onde a falta grave é uma situação excepcional, e de forma a se evitar que haja uma maior discricionariedade do magistrado, porque vejam esse caso, o magistrado indeferiu o livramento, disse que não entende como reabilitado. Mas quando seria, então, essa reabilitação? Ficaria o talante do magistrado? A qualquer momento ele vai decidir, olha, eu acho que agora já está reabilitado? Não nos parece ser, portanto, a melhor opção. E peço, excelências, venha aqui, para citar, inclusive, um precedente do ministro Nef Cordeiro nesse sentido, né? E é um precedente que foi posterior à entrada em vigor do pacote anticrime, onde o ministro Nef Cordeiro, sua excelência, reiterou a necessidade de se analisar a falta grave no curso da execução penal para fins de concessão do livramento condicional sob o viés da razoabilidade e proporcionalidade. Essa decisão é o agravo regimental no habeas corpus 549-649. E é uma decisão muito interessante, essa decisão do ministro Nef Cordeiro, porque ele traz um argumento extremamente relevante sobre o tema, que é a questão dos decretos de indulto e comutação de pena, né? Que, como Vossa Excelência muito bem sabe, os decretos de indulto e comutação de pena estabelecem como período de reabilitação da falta grave, o prazo de um ano. Né? Então, parece haver uma desproporcionalidade quando se admite perdão de pena, né? Perdão parcial, comutação ou perdão total, e não se admite, mesmo transcorridos 12 meses, a concessão do livramento condicional. E vejam que o legislador se valeu, na reforma, da mesma rácio do decreto de indulto, ou seja, a prescrição legal, ela é praticamente idêntica, né? Não cometimento de falta grave nos últimos 12 meses. Portanto, excelência, sem me alongar mais, creio que já apresentei aqui, reiterei, né, as razões da presente impetração, a Defensoria Pública de Minas Gerais vem, à presença dessa egrégia sexta turma, requerer a concessão da ordem para se deferir o livramento condicional ao paciente ou, ao menos, em menor extensão, que se determine ao juízo da execução penal que analise o benefício do livramento condicional, considerando, para fins de análise do requisito subjetivo, como reabilitada já essa falta grave que já se passaram, como dito na data de hoje, mais de 18 meses do seu cometimento. Muito obrigado, excelência. Obrigado, doutor. Olá, Ministério Público. Presidente, obrigado, senhor relator, cumprimentando a defesa. De fato, aqui essa discussão das condições do livramento condicional relacionadas à falta grave. O problema, e aí o Ministério Público Federal, nesse momento, não concorda com a tese levantada pela Defensoria Pública de Minas Gerais, sempre muito combativa, tendo em vista que a 13.964, ela trouxe uma série de requisitos, não só a questão da falta grave, mas também as condições subjetivas e o comportamento do acusado. E aqui o crime é um crime de latrocínio, é um crime, portanto, de violência com grave ameaça. Não há elementos nos autos, no sentido, parecerá, inclusive, de minha própria palavra, não há elementos nos autos dessa questão do bom comportamento. E o parágrafo único introduzido no artigo 83 da LEP para o condenado por crime doloso cometido com violência ou grave ameaça, pessoa, a concessão do livramento para também subordinada à participação de condições pessoais que façam presumir que o liberado não voltará a delinquir. Portanto, não se pode ler as alíneas na nova redação separadamente, e sim no conjunto.
E essa questão, a decisão que foi invocada pela defesa, no caso do agravo regimental do habeas corpus 549646, a falta grave era do ano de 2016, e foi por isso que o ministro relator, então, invoca essa questão. E também, salvo engano, o crime aqui era de roubo, tentativa de roubo majorado. Por outro lado, essa possibilidade da análise das condições subjetivas do acusado aqui, do condenado, ela está muito clara na jornada, na primeira jornada, ficou claro, na primeira jornada de direito de processo penal do CJF, quando se diz o requisito previsto no artigo 83.3b do Código Penal consistente no agente não cometido falta grave nos últimos 12 meses, poderá ser valorado com base no caso concreto para fins de concessão de livramento condicional e fatos ocorridos antes da entrada em vigor, sendo interpretada como comportamento satisfatório da pena. Então, essa questão do que é um bom comportamento e do que não é, desafie a C611, ministro Reinaldo, para negar o livramento condicional, considerando que não havia a prova pré-constituída no habeas corpus de bom comportamento. Então, chama o requisito subjetivo a gravidade do crime, embora a falta grave tivesse sido feita nos 12 meses. Então, nesse momento, e nesse caso concreto, o Ministério Público pela denegação da ordem. Obrigado. Devolvo a palavra ao ilustre relator. Senhor presidente, a ilegalidade passível de justificar a impetração de habeas corpus substitutivo de recurso especial deve ser manifesta, de constatação evidente, o que na espécie não ocorre. Com efeito, a interpretação dada na origem acerca da situação do paciente não revela nenhum constrangimento legal. Segundo os autos, a fuga dele no curso da execução da pena privativa de liberdade, ocorrida em abril de 2019, serviu nas instâncias ordinárias como fator para considerar a ausência do pressuposto subjetivo necessário para livramento condicional negado em 28 de abril de 2020. A Defensoria Pública, contudo, sustenta que, uma vez transpassados 12 meses da última falta disciplinar grave do paciente, estaria totalmente cumprido o requisito subjetivo para concessão da benesse. A nova disposição da norma de revivência alterada pela chamada lei anticrime aponta o seguinte, e aí eu destaco aqui o artigo 83, inciso 3, as letras A, o juiz poderá conceder livramento condicional ao condenado a pena privativa de liberdade igual ou superior a 2 anos, desde que, item 3, comprovado a bom comportamento durante a execução da pena, dispositivo incluído pela lei 13.964, e B, não cometimento de falta grave nos últimos 12 meses, incluído pela Lei 13.964 também. A questão trazida... e o parágrafo 1, que diz que para o condenado de crime doloso, por crime doloso, cometido com violência ou grave ameaça à pessoa, a concessão do livramento ficará também subordinada à constatação de condições pessoais que façam presumir que o liberado não voltará a delinquir. A questão trazida a lume pelo impetrante, não é em relação à aplicação imediata ou prospectiva do novo requisito objetivo traduzido com a mencionada lei, ausência de falta grave nos últimos 12 meses. O tema diz respeito ao requisito subjetivo, à eventual existência de, em razão da nova redação, limitação temporal para consideração da falta grave cometida. Ora, a norma anterior já previa a necessidade de comportamento satisfatório durante a execução da pena para o deferimento do livramento condicional. E não se pode negar que a prática de falta disciplinar de natureza grave acarreta comportamento insatisfatório do rei do campo. Nesse sentido, eu trago outros precedentes. Segundo a primeira jornada de direito e processo de direito e processo penal, recentemente realizada com apoio desse tribunal e do Conselho da Justiça Federal, o requisito previsto no artigo 83.3b do Código Penal, consistente em um agente não ter cometido falta grave nos últimos 12 meses, poderá ser valorado com base num caso concreto para fins de concessão de livramento condicional quanto a fatos ocorridos antes da entrada da lei 13.964, sendo interpretado como comportamento insatisfatório durante a execução da pena. Foi enunciado 3.417. Nessa mesma linha, a manifestação da Subprocuradora-Geral da República, doutora Luísa, eu não vou fazer a leitura aqui, porque ela já fez antecipação em sua manifestação oral. Então, pelo exposto, senhor presidente, eu denego a ordem. Obrigado, ministro Sebastião.
Como vota o ministro Rogério. Presidente, parabenizando o doutor Flávio Vandeck por sua exposição, mas eu também acho que é ainda, pelo menos até o momento, prematuro nós concluirmos de maneira diferente ao que já tem sido decidido. E parece que a intenção do legislador foi apenas a de fixar um limite temporal de produção de efeitos decorrentes diretamente de uma falta grave. Para não se poder, simplesmente pela existência de uma falta disciplinar de natureza grave ocorrida há anos, só por este fato, objetivamente, impedir-se o benefício. Mas, em nenhum momento, me parece que tenha sido a intenção do legislador subtrair do juiz da execução penal uma análise subjetiva, né, da execução como um todo. E aí, inclusive, pelo próprio fato, né, que tenha dado causa a uma falta grave, isso poderia ser avaliado no complexo, digamos assim, de toda a atividade da execução penal. Então, não tenho isso como uma posição absolutamente firme, né? Eu, eventualmente, posso até pensar melhor e avançar nesse entendimento, mas, por hora, eu não vejo legalidade, eu acompanho o eminente relator. Obrigado, ministro Neff Cordeiro. Bem, eu, senhor presidente, sempre vamos examinar a proporcionalidade, a época dos fatos examinados para a valoração do bom comportamento. Mas isso não fica impedido simplesmente pelo prazo de 12 meses que se aplica como impedimento objetivo para o livramento condicional. Eu acompanho o relator. Quando eu a seguir, também acompanho o voto do ilustre relator na sua integralidade. Ministra Laurita. Senhor presidente, eu também pensei muito nesse assunto, nessa questão nova trazida pela lei anticrime, e até tinha feito observação, falta de preenchimento, requisito subjetivo, bom comportamento, questão nova, e cheguei agora esses dias também, agora recentemente, negada algumas liminares para pensar melhor sobre o assunto. Mas aqui, por hora, eu vou acompanhar o voto do eminente relator. Estou instruindo esses meus procedimentos, não é? Que indeferia as duas liminares, agora recentemente, para depois pensar melhor. Num ponto, o defensor público tem razão. Para efeito da concessão de indulto, quer total ou parcial, basta não ter praticado, né, falta grave nos últimos no último ano. E tem concedido reiteradamente indulto parcial ou total. Então, é um caso interessante, todos sabem assim, da minha preocupação que eu tenho com a execução da pena, mas, por hora, doutor Flávio, estou acompanhando o voto do eminente relator. Obrigado. Então, fica assim proclamado o resultado por unanimidade nos termos do voto do ilustre relator. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, doutor Flávio. Ainda da relatoria do ministro Sebastião Reis, habeas corpus 518.713. Sustentação oral pelo doutor André Eduardo Reinick. Boa tarde, doutor. Vossa Excelência dispensa a leitura do relatório? Dispenso, sim, excelência. Meu áudio e vídeo estão bons para vossas excelências? Tá, para mim está muito bom. Tá ótimo. Agradeço, vossa excelência, então, tem a palavra. Muito obrigado, excelências. Inicialmente, cumprimentando vossa excelência, saúdo também os ministros componentes da sessão de julgamento de hoje, assim como também o faço ao Ministério Público, na pessoa da ilustre procuradora, e também aos advogados e demais pessoas que acompanham esse julgamento online, hoje, numa situação, já que já faz algum tempo, é o nosso novo normal, né, excelência? Excelência, atendo-me aos fatos, na essência, é um habeas corpus por excesso de prazo, mas ele tem algumas nuances interessantíssimas, pelo menos no ponto de vista da defesa. Nós estamos tratando de um crime grave. Nilson é policial militar, foi denunciado por um crime de triplo homicídio. Ok.
Só que esses fatos, excelências, ocorreram em 2012. 2012. Passados mais de 8 anos, aconteceram os fatos. O inquérito perdurou por 5 longos anos, o paciente solto, respondeu solto, sem qualquer fato novo, além do oferecimento da denúncia. O doutor juiz de primeiro grau, a pedido do Ministério Público, recebida a denúncia, decretou a prisão preventiva do então paciente, do ora paciente. Essa prisão preventiva decretada foi em 27 de junho de 2017. O paciente apresentou-se espontaneamente, policial militar que é, sabendo da existência do mandado de prisão, foi chamado ao fórum, apresentou-se espontaneamente e foi preso dia 3 de julho de 2017. Faço essas primeiras ressalvas, excelências, porque entendo que a contemporaneidade, nesse caso, também tem fator preponderante sobre até a necessidade e a garantia de ordem pública. Passada essa fase, excelência, preso então que foi em 3 de julho de 2017, a instrução correu o seu rumo normal, sendo acusado, então, pronunciado em dezembro de 2018. Pronunciado, então, em 2018, dezembro, até a data de hoje, o processo então ultrapassou a fase do 422. Entenda, defesa, excelência, que há um inegável excesso de prazo. E por duas são as vertentes principais. A primeira é a ausência de contemporaneidade entre os fatos, esse decurso de longos 5 anos, o recebimento da denúncia, então, sem uma ameaça, sem um novo crime, enfim, sem nada de novo, decretou-se a prisão preventiva, isso em 2017. O réu se apresentou, tem que ser julgado, evidente que tem que ser julgado. Foi preso em 2017, mas ele permanece preso 2017, 2018, 2019, 2020, sem que nós tenhamos ultrapassado a fase do 422. E há que se falar que realmente a pronúncia aconteceu em 2018, mas de 2018 para cá já se decorreram 2 anos. 2 anos para que pelo menos fosse fixado o júri, ou fixado pelo menos as particularidades básicas. O que tem acontecendo? O réu está preso hoje há 3 anos e eu sei que não é objeto específico ali, mas desse habeas corpus, mas há nas informações prestadas pelo juiz de primeiro grau, eu vejo que o processo do Correio, que foi desmembrado, está muito mais avançado do que desse rapaz, tem o júri marcado para julho de 2021. Considerando, basicamente, a mesma tramitação, é evidente que esse processo não será sequer julgado em 2021, porque no estado do Rio de Janeiro estão proibidos os júris presenciais, por enquanto, né? Por conta da pandemia, e está claro, houve um atraso substancial de todas as situações, mas atraso esse que o réu não deu nenhuma causa, excelência. E eu vejo também, e vejo isso com muito bons olhos para a situação da defesa, que esse lapso de 8 anos, hoje, 8 anos, entre o início do crime, entre o cometimento do crime e a data de hoje, nos permite ao menos trilhar a ausência, primeiro, claro, evidente, da contemporaneidade, tão bravamente defendida sempre por vossas excelências nos seus julgados. E também penso que, talvez, em casos assim, e eu sei que o crime é grave, eu sei que realmente nós não estamos discutindo aqui o mérito, porque as testemunhas, enfim, há testemunhas que dizem que viram, há testemunhas que dizem que não viram, isso não é o objeto do processo, mas parece-me incoerente que tenhamos que deixar uma pessoa quase agora 3 anos e alguns meses presa preventivamente, sem que se tenha uma culpa formada. Até porque hoje, sabendo do entendimento já dos tribunais com relação aos crimes de homicídio, caso for aplicada uma pena a ele no júri, é bem provável que ele saia até preso no júri, ou que saia preso em segunda instância, ou que seja absolvido. O que não me parece correto, excelências, é que essa pessoa tem que ficar 3, 4 longos anos para saber se ela é ou não é culpada desse crime, ou se ela será ou não será, por seus pares, julgada como culpada. E percebe-se, excelência, que esse decurso desses longos 5 anos entre o fato e o recebimento da denúncia não foi por conta do réu, que o réu sempre esteve no mesmo local, saiu mandado de prisão, não tentou fugir, apresentou-se. O que ele ia fazer? É policial militar, ele não tem como fugir. Ele tem endereço conhecido, ele continua nativa, e inclusive, excelências, pelo processo administrativo da Polícia Militar, que foi instaurado pela independência das instâncias, ele foi absolvido. A Polícia Militar entende que, no caso dessa situação, ele pode permanecer na polícia. Então, claro que também não é objeto de interpretação, aqui nós estamos tratando do prazo, da situação. E por essa situação, excelências, eu penso que
O fato aconteceu em 2012. Passou 2013, nada de prisão nem necessidade. 2014, nada. 2015, 2016, 2017, oferecida a denúncia. 2017. As testemunhas foram ouvidas, Excelência, conforme eu fiz a juntada integral até do inquérito, em 2013. Então, entre a oitiva das testemunhas e a prisão preventiva, já passaram 4 anos. Então, se houvesse uma necessidade urgente, imperiosa, de ameaça, ordem pública, enfim, qualquer uma das... Inclusive, duas das testemunhas, uma delas acabou falecendo, inclusive num acidente, parece que um acidente de motocicleta, e outra está presa. Entre 2012 e 2013, eles deram depoimento. 2017, o juiz entendeu, a visão dele, né? Não é objeto também disso aqui, a prisão preventiva, a fundamentação, entendeu por prender. Perfeito. Mas aí nós vamos esperar 2018, 2019, 2020, possivelmente 2021, para submeter essa pessoa a um júri por um crime acontecido em 2012? Será que, e aqui penso, Excelência, uma medida cautelar do 319 não seria o suficiente? O crime é grave? É grave. Mas também é grave deixar uma pessoa 4 anos presa sem que se tenha, enfim, uma possibilidade dela ser um julgamento talvez mais justo. Porque não é todo desarrazoado pensar que houvesse, sim, a necessidade imperiosa da prisão, ela teria que ter sido decretada em 2013, 2014. Mas não, foi em 2017, opção do juízo. Perfeito. A pronúncia foi em 2018. O juiz manteve a decisão da pronúncia. E aqui, claro, eu entendo também, pelo entendimento adotado pelo Supremo Tribunal Federal há dias atrás, que a prisão, a não reavaliação em 90 dias não gera a soltura imediata, mas há que se crer que a última manifestação do juízo com relação à prisão é de 2018. A defesa pediu, inclusive no final do ano, durante o correr do ano, por situação de Covid, foi indeferido pelo juiz de plantão, perfeito, mas naquela situação específica, não analisando a fundamental prisão preventiva. E o que se tem aqui, Excelências, e nessa situação, nesse diapasão, parece-me ser a parte primordial da situação, é que nós temos um crime ocorrido há praticamente 8 anos atrás, mais de 8 anos atrás, que será julgado, sem nenhuma sombra de dúvidas, com 9 anos da ocorrência do crime, uma prisão decretada 5 anos após o cometimento e um rapaz que está preso hoje há 3 anos e alguns meses. Possivelmente, nem digo possivelmente, fatalmente ficará preso, caso Vossas Excelências não entendam pela soltura, até o júri que, como disse, do Correio, que já está muito mais adiantado, já está na fase de marcação de júri, já está para agosto ou julho, agosto do ano que vem. É bem possível que, na data de hoje, se projetarmos 1 ano, nós não teremos o júri desse rapaz. Então, penso, é justo, porque se considerarmos, ele praticamente, claro, não estamos falando sobre critérios de progressão, mas de proporcionalidade, eventualmente cumpriu quase 1/6 de uma pena. Claro que, mas a pena é hediondo, isso vai ser, isso não sabemos, é decisão dos jurados, mas 4 anos, 3 anos e alguns meses, para que a gente chegue a botar uma pessoa num banco dos réus para ser, então, julgada, me parece, com todas as vênias, a quem entende de modo diferente, que é um pouco demais. É um pouco demais porque o próprio procedimento do júri, na primeira fase, fixa em 90 dias. É uma fixação expressa. Claro que sabemos que cada crime tem nuances diferentes, cada crime tem uma situação diferente, mas já demorou 2 anos, 1 ano e 6 meses para ser pronunciado. Da pronúncia até agora está aguardando 2 anos, por um crime que aconteceu há 8 anos. É policial militar, absolvido na distância administrativa, compareceu para ser preso. Compareceu para ser preso. É o tipo de pessoa, Excelência, com toda a razão, até por ser funcionário público estadual, que não vai simplesmente abandonar toda a carreira que tem na Polícia Militar, abandonar tudo e fugir. Não vai, já ficou preso 3 anos e alguns meses, já está quase 4 anos preso. Não vai simplesmente abandonar tudo. Então, penso eu, Excelência, que talvez essa substituição dessa medida extrema da prisão por tanto tempo por uma medida cautelar diversa, quem sabe uma tornozeleira eletrônica, quem sabe um comparecimento, porque ele continua na ativa, um comparecimento diário, um comparecimento semanal no batalhão de polícia que ele está vinculado, quem sabe um serviço administrativo que ele possa ser vigiado, mas que permita que ele possa, pelo menos, demonstrar a boa vontade para com a justiça. Porque ele compareceu espontaneamente para ser preso. Se quisesse fugir, já tinha fugido. Se quisesse fugir entre o crime 2012 e 2017, também teria fugido. E agora ele encontra-se preso há 3 anos, e já vai alguns meses, 3 anos e 6 meses, 5 meses, com a possibilidade de, marcado o júri para o ano que vem, ficar mais um,
seis meses, um ano, não sabemos. Então, Excelência, com base e forte nesses argumentos, forte na, primeiro, ausência de contemporaneidade entre o crime, a decretação da prisão e o momento atual, passados 8 anos da existência do crime, 8 anos, estamos falando de 2 Copas do Mundo, entre o cometimento do crime e a data de hoje, 5 anos entre o cometimento do crime e a decretação da prisão, e hoje 3 anos, 4 meses entre a decretação da prisão e a fase do tribunal de júri, que sequer teve análise dos pedidos do 422, entendo, Excelência, com todas as vênias aos entendimentos contrários, que nos parece desarrazoado, que nos parece uma prisão excessiva, daqueles casos que, se tivesse acontecido uma prisão em flagrante, no calor da situação, o rapaz tivesse sido preso, as testemunhas sendo ouvidas no momento, a necessidade da prisão para ouvir essas testemunhas, não é o caso dos autos, Excelência. Quando ele foi preso, todo o inquérito estava pronto, todo mundo já tinha sido ouvido, 5 anos atrás, foi preso, e está preso a troco de quê? Porque nós estamos antecipando um eventual cumprimento de pena. Nós não, né? Quem está antecipando, no caso, na minha visão, é o juízo de primeiro grau. Está antecipando um eventual cumprimento de pena. Porque esse descaso, às vezes, com a situação prisional mesmo das pessoas, eu não estou dizendo aqui que ele não vá ser julgado e que ele não possa ser condenado. O que eu estou dizendo, na minha visão, pelo menos, Excelência, se até me permita, às vezes a gente faz um pronunciamento diferente do que é usual, mas é tempo demais só para que a pessoa possa ser levada a um julgamento. Ela está presa 3 anos e alguns meses, vai projetar uns 4 anos para ser julgado por um crime que aconteceu há 8 anos atrás. Grave, grave, não estou dizendo que não é grave. Há elementos que sim e que não, vai ser o júri, não seremos nem nós julgadores, nem nós defensores, nem nós acusadores que vão fazer esse julgamento, serão só os pares. Penso então, Excelência, há real necessidade de manter essa prisão? É o que eu digo que talvez não. Talvez essa prisão possa, é um dos casos clássicos que se possa substituir essa prisão cautelar por uma medida cautelar diversa, que ele possa sim ser monitorado, possa ser um acompanhamento semanal, que ele compareça semanalmente no batalhão que está vinculado ou no fórum local, que use uma tornozeleira eletrônica, que tenha um compromisso do homem correto, comparecendo ao fórum, comparecendo aos semelhamentos judiciais, que o próximo ato aqui é o júri. Mas, penso, Excelências, principalmente pela contemporaneidade dos fatos, pela proporcionalidade e pelo tempo decorrido da prisão preventiva, que esse é um dos casos clássicos de excesso de prazo. Então, com essas razões, Excelência, é que pugna a defesa pela concessão da ordem, pela concessão plena por excesso de prazo ou de modo alternativo, que seja essa prisão cautelar substituída por uma medida cautelar diversa do artigo 319, das quais aqui elenco o comparecimento semanal a um dos batalhões a que está vinculado, ou ao fórum local, ou então a adoção de tornozeleira eletrônica. É o pedido defensivo, Excelências. Muito obrigado pela oportunidade de poder expor a Vossas Excelências a visão defensiva. Muito obrigado. Senhor presidente, o senhor está sem o microfone desligado. Eu acho que está congelado. Sim. Não, eu estou falando. Eu desligo para não dar microfonia. Doutora Luísa Franchada, você vai ter a palavra. Posso falar, senhor presidente? Obrigada, senhor presidente. Então, esse caso, como narrado pela defesa, trata-se de triplo homicídio, com características de execução. As vítimas encontravam-se sentadas quando os autores, entre eles Nilson, conhecido como China ou Ninja, atiraram todos juntos, trocando informações uns com os outros. De fato, o crime é de 2012, a pronúncia, a prisão de 2017 e a pronúncia de 2018. Agora, a manutenção da prisão ela vem sendo justificada pela questão que se verifica quando do decreto da prisão, que era a ameaça de testemunhas do irmão de uma das vítimas. Infelizmente, esse é o panorama dos inquéritos de homicídio em alguns dos estados do Brasil e no estado do Rio de Janeiro. Julgamentos a destempo. Mas, felizmente, aqui temos autoria. Espero que o júri se realize. Muito tempo, mas certamente para os parentes das vítimas, eles vão querer ver esse júri e Nilson pelos fundamentos do decreto da prisão, da pronúncia, da PJ,
do Rio de Janeiro, quando do recurso de distrito. As decisões do juiz. Agora, a última decisão em agosto, que remete à decisão de maio pela manutenção da prisão preventiva, o Ministério Público, pela ordem, podendo se enviar ofício ao juiz para que dê andamento ao processo para que o júri seja realizado. Obrigado. Devolvo a palavra ao relator. Senhor presidente, busca-se a concessão da ordem em favor do paciente a fim de que ele seja revogada a prisão preventiva por excesso de prazo. Como se disse, a aferição do excesso de prazo reclama observância da garantia de duração razoável do processo prevista na nossa Constituição. Tal verificação, contudo, não se realiza de forma puramente matemática. Reclama, ao contrário, um juízo de razoabilidade, no qual devem ser sopesadas não só o tempo de prisão provisória, mas também as peculiaridades da causa, sua complexidade, bem como quaisquer fatores que possam influir na tramitação da ação penal. Firmada essa premissa, oportuno esclarecer que o paciente se encontra encarcerado em virtude do decreto de prisão preventiva com fundamento na necessidade de resguardar a ordem pública e a aplicação da lei penal, pela gravidade em concreto da ação delituosa, já que o réu é acusado de triplo homicídio qualificado em atividade típica de grupo de extermínio. Ademais, o réu possui extensa ficha criminal, respondendo pelos delitos de homicídio qualificado, roubo e porte ilegal de arma de fogo. Pois bem, do atento exame dos autos, entendo pela inexistência do flagrante ilegalidade excepcionada, pois não há notícia de quaisquer atos procrastinatórios cometidos pelo magistrado condutor do processo, momento considerando que a primeira fase do rito especial do Tribunal do Júri já foi encerrada, o que atrai incidência denunciada à súmula 21. Né? Ademais, verifica-se que após a decisão de pronúncio, ora paciente interpôs recurso sentido estrito à corte a qual e, além disso, peticionou requerendo a revogação da sua prisão preventiva. Observa-se ainda, ao acessar a portal do Tribunal de Justiça Carioca, que a sessão do júri foi inicialmente designada para abril desse ano, tendo sido adiada em razão da pandemia causada pelo novo coronavírus. Assim, embora o cessamento da liberdade do paciente perdure desde de julho de 2017, não há falar em desídia nem inércia do Poder Judiciário. O retardamento do processo decorreu da complexidade do feito, da pluralidade de réus, de vítimas e da natureza do delito, 3 homicídios qualificados, além da demora natural em fase da interposição de recurso sentido estrito pelo ora paciente de petições requerendo a revogação. Além de que há nítido atraso na marcha processual em razão da emergência sanitária advinda da pandemia do novo coronavírus, que pela notória gravidade gerou a necessidade de adoção de novos protocolos de trabalho, inclusive do Poder Judiciário, causando inicialmente a suspensão dos prazos processuais das audiências e sessões de tribunais de júri, acarretando assim o cancelamento da sessão de julgamento designado para o dia 7 de abril de 2020. E aí eu trago precedentes, inclusive, do sentido que o tribunal já se manifestou no sentido que somente se cogita da existência de constrangimento ilegal por excesso de prazo quando esse for motivado por descaso injustificado ao juízo, o que não se verifica na presente hipótese. Então, eu trago precedentes. Então, antes exposto, senhor presidente, eu denego a ordem com a recomendação ao juiz da causa que adote as providências necessárias para que o júri, se possível, seja realizado ainda em 2020 ou o mais rápido possível. É como eu voto, senhor presidente. Obrigado, ministro Sebastião. Como vota, ministro Rogério Schietti? Acompanho. Ministro Neto Cordeiro? Acompanho. Igualmente eu acompanho. Ministra Laurita? Também estou votando com o ministro relator. Obrigado. Então, fica assim proclamado o resultado por unanimidade nos termos do voto do ilustre relator. Vamos aos destaques. Começando pela ministra Laurita Vaz. Senhor presidente, senhores ministros, o primeiro da minha lista, eu estou adiando esse habeas corpus para a próxima sessão a pedido da defesa. Adiando para a próxima sessão. O segundo. 44275. Pronto. O segundo, eu estou reconhecendo, concedendo a ordem, reconhecendo o excesso de prazo no julgamento. Segundo, não houve destaque negativo. O terceiro é um agravo regimental em Aresp, que eu estou também não conhecendo deste agravo regimental aí pelo meu voto. Também não há destaque contrário ao julgamento, a minha tese de não conhecimento. Esse agravo regimental foi adiado já, eu hoje de manhã deferi o pedido novamente
de adiamento desse agravo regimental. Não indeferi, estou julgando neste momento, concluindo por não conhecer do agravo regimental. São os meus três, Excelência. Pois não. Vamos agora aos destaques do ministro Sebastião Reis. Senhor presidente, o primeiro é um caso de afetação, aquela questão do INSEJA, que eu estou querendo afetar para a sessão, tendo em vista uma divergência de entendimento entre a sexta e a quinta turma. Eu acho que é conveniente que se uniformize de uma vez, né? Então, aqui eu trouxe, na verdade, os autos desse HC 602-425 para afetar para a sessão. Fica afetado, então. E o seguinte, que é o HC 609-038, há, na verdade, uma observação, senhor presidente, Vossa Excelência, né? Ou seja, é um caso, realmente, há uma certa gravidade, mas eu não consegui ver na decisão qualquer fundamento que de forma concreta, justificasse a prisão. Eu vi aqui apenas elementos genéricos, abstratos, ou seja, da natureza do crime, conveniência de instrução criminal, mas nada de não teve uma indicação ao caso concreto. Aquela decisão chapada, padrão, que pode ser utilizada em qualquer tipo de situação semelhante. Pois não, vou ter que colher os votos, ministro. Um voto, ministro Rogério. Estou de acordo. Ministro Neves. Eu também vou acompanhar, porque o ministro Sebastião transcreve a decisão, e se nós lermos essa decisão, não dá nem para saber qual é o crime. Nem se sabe se é tráfico, se era plantio, se era venda. Então, realmente, acompanhar o relator. Eu vou pedir vênia, todas as vênias, mas eu vou abrir a divergência pela gravidade concreta, que, claro, de uma forma precária, mas que está referida na decisão e foi ratificada pelo Tribunal de Origem. Então, eu abro a divergência. Ministra Maurita. Eu também fiquei impressionada com a quantidade de pés, 250 mil pés de maconha. Então, a plantação, né? A plantação, isso é. Mil pés. Aí que me incomoda, ou seja, você tem um fundamento concreto, e o juiz é incapaz de fazer referência a isso na decisão. Uma fundamentação concreta pela gravidade da conduta, nós temos. Como o ministro Neff falou, ministro Maurício, sequer se sabe, lendo a decisão, que crime é. Ele sequer disse, olha, é um tráfico de graves proporções, nem isso ele disse. Não tem outra coisa, pelo que eu vi, parece que se trata de uma pessoa que trabalhava nessa lavoura aí de maconha. Isso aí eu não vi. Se foi isso... Eu vi em algum lugar isso. Mas é isso, não era o proprietário da plantação. Eu teria que olhar. Isso aí é irrelevante, porque, a meu ver, a decisão é manifestamente abstrata, né? Eu teria que olhar na denúncia, ministro. Se eu quiser, eu olho até, mas. Ministro Saldanha, que divergiu, eu também me impressionou a quantidade. Vamos fazer o seguinte: eu peço vista para analisar isso melhor. Tá certo. Perfeito. Então, fica assim proclamado, depois de votarem ministro Sebastião, ministro Rogério, ministro Neff, pediu vista, ministro Antônio Saldanha. Pois não, ministro Rogério Schietti. Presidente, os dois primeiros processos foram observações da ministra Laurita, a quem agradeço, eu fiz a correção, estava incompleta. Nossa, aqui. Nossa, orientadora permanente. Né? Isso. E o último, que é o RESP 1.808.389, é um processo antigo, até não sei se ainda há a divergência aqui assinalada à época pelo ministro Neff. Isso foi em agosto de 2019. Nós levamos o caso afetado para a sessão, só que o Supremo acabou decidindo um caso similar sobre a ordem de apresentação das alegações finais, em hipótese de colaboração premiada, mas não modulou os efeitos. Já havia modulado os efeitos com relação ao momento do interrogatório para os crimes de tráfico de entorpecentes
dizendo que valeria o leading case, né, em que se reconheceu ser direito do réu ser interrogado por último, como exercício da autodefesa, a partir da publicação do acordo. Ou seja, publicado o acordo com essa nova orientação sobre o momento do interrogatório, todos os processos que não tinham ainda a instrução iniciada até então reger-se-iam por essa nova orientação do Supremo. E aqui, no caso, a instrução se iniciou depois da publicação do acordo. Então, a meu ver, não havia justificativa para manter-se, sob a alegação de que se trata de lei especial, extravagante, o interrogatório como primeiro ato de instrução. E hoje o interrogatório é um ato tipicamente de defesa, é o momento em que o acusado tem o seu dia na corte, né, digamos assim, é o único momento em que se confere ao réu a sua autodefesa para poder dar a sua versão. E isso só pode ser feito com de tal modo a compatibilizar o princípio constitucional da ampla defesa e até do contraditório, se ele tiver assistido à instrução, se ele tiver ouvido o que disseram as testemunhas para poder contrapor-se a essas provas, né, redarguindo eventuais acusações ou provas que tenham sido produzidas contrariamente à sua pessoa. De modo que eu não vejo por que mais discutirmos se houve ou não prejuízo. O prejuízo, ao meu ver, é manifesto. É um prejuízo, claro, decorre da condenação, mas não apenas da condenação. É uma condenação que não deu oportunidade ao réu de exercer, no momento próprio, a sua autodefesa, o momento sagrado de qualquer acusado. Então, é por isso que eu estou propondo que nós julguemos aqui na turma, sem prejuízo depois de reafetarmos, né, quando o Supremo vier a modular os efeitos da decisão sobre colaboração premiada. Eu estou propondo que se dê provimento ao recurso especial para anular o interrogatório dos recorrentes, determinando-se ao juízo que proceda a nova realização do ato e, em consequência, relaxando a prisão cautelar imposta aos réus, porque já haveria aqui um excesso de prazo decorrente da renovação do ato. É como o voto, senhor presidente. Ministro Rogério, ministro Neff, Cordeiro. Eminentes colegas, eu, claro que sou muito favorável à proteção das garantias, especialmente à ampla defesa, mas todos os nossos precedentes sempre exigiram prejuízo concreto em nulidades em geral. E reconheço que, por vezes, o Supremo até caminhou em sentido contrário, mas muito pontuais. A regra também na Suprema Corte é exigir sempre o prejuízo. De modo que, para que se mude essa compreensão na inversão dos atos processuais, eu creio que nós só poderíamos fazer isso ou pela sessão ou se tivéssemos compreensão das duas turmas do Supremo. Ministro Schietti, até me auxilie, por favor. Vossa Excelência fez a pesquisa, Vossa Excelência cita um precedente, mas é só de uma turma, né? Da outra turma ainda não, do Supremo. Então, nesse limite, eu agradeço, ministro Schietti, nesse limite eu me vejo forçado até a manter a estabilidade da jurisprudência e a compreender, então, de que é necessária a demonstração de prejuízo concreto. Eu lembro, por exemplo, de precedentes em que dissemos que a falta da sustentação oral, até falta de advogado, eu lembro de precedente em que a falta de advogado foi afastada porque foi o réu defendido por estagiário, mas há 20, 15 anos, e aí não se reconheceu prejuízo concreto. Então, embora muito sensibilizado pela preocupação com a garantia da ampla defesa, eu não vejo como afastar a exigência do prejuízo concreto, que não pode ser presumido pela simples condenação. Então, com a venda do Minisquieta, eu divido para... Aqui é concessão da ordem, seria para denegar a ordem, então. Não, é RESP. É RESP? Aí eu tenho que ver então o resultado, deixa eu olhar aqui. É, desprover o recurso. Não prover desprover o recurso. Então, voto eu a seguir. Eu, com todas as vênias, eu vou acompanhar o voto do ilustre relator, porque
não é só a inversão de um ato processual, é um ato qualificado, é um interrogatório que traduz exatamente a defesa plena do réu como último ato do processo. Eu creio, quer dizer, não só pelo próprio conteúdo normativo, mas pelo que foi debatido, a exaustão do Supremo Tribunal Federal, depois veio a positivar a norma, no chamado pacote anticrime, e positivou no sentido exatamente de estabelecer-se como uma garantia objetiva, absoluta. Me ocorre que o prejuízo, nesse caso, é um prejuízo íncito à própria inversão do ato, por se tratar do ato que é. Então, por conta disso, eu vou acompanhar o ilustre relator. Se me permite até, senhor presidente, eu até entendo a ponderação do ministro Neff e estou de acordo que, normalmente, nós exigimos, mesmo em nulidade absoluta, seguindo uma jurisprudência que se formou nos últimos anos, a prova do prejuízo. Mas, como Vossa Excelência acabou de dizer, aqui e até eu reforço isso no voto, é um momento único do réu. É diferente, por exemplo, se inverter a ordem de uma testemunha, né? Houve-se uma testemunha de defesa antes da de acusação. Aí sim, acho que seria necessário comprovar esse prejuízo. Mas, veja, se o único momento que o réu tem para dizer para o juiz qual é a sua versão, ele tiver que fazê-lo antes da apresentação da prova da acusação, me parece que o prejuízo é evidente. Só por isso, então, eu não estou abrindo mão da jurisprudência quanto às nulidades em geral, apenas neste caso específico. Não. É nesse caso. Bom, ministra Laurita. Senhor presidente, eu tinha em 2019, não é? Parece que foi 13 de agosto, eu tive a mesma preocupação que trouxe o ministro Neff agora, e até dizia que a jurisprudência nossa era nesse sentido. Mas na última sessão, agora da sexta turma, no dia 13 de outubro, eu trouxe um HC para julgamento, o 447258 Santa Catarina, e votei pela concessão da ordem para anular o julgamento. E naquele voto, e agora reforço, que a quinta turma tem um precedente no mesmo sentido, de que foi relator o ministro Félix Fischer. E não fez nenhuma referência à existência de prejuízo. O 447753 do Rio de Janeiro, julgado em 2 de agosto de 2018. Então, só reconheceu, não é, a falta do interrogatório antes do encerramento ali da instrução, não ficou o último ato da instrução. Então, agora, como eu trouxe, eu pensei até que fosse haver destaque do meu na sessão passada, e não houve. Então, diante desses dois precedentes, eu estou acompanhando o voto do eminente relator. Ministro Sebastião. Senhor presidente, eu vou acompanhar o eminente relator. E eu, apenas para agregar essa discussão, eu digo que não faz algumas sessões atrás eu já tinha chamado a atenção para um caso, propondo inclusive uma mudança de entendimento também no caso das precatórias, ou seja, a necessidade de que a oitiva do réu ocorra depois do retorno das precatórias. Uma mudança, eu acho que a jurisprudência da casa, no sentido de que no caso de retorno de precatórios, a oitiva pode ocorrer, o interrogatório pode ocorrer antes. A fundamentação é mais ou menos a mesma exposta pelo ministro Schietti aqui, e na oportunidade, inclusive, eu acho que foi um processo do ministro Schietti que eu chamei a atenção e acabou retirando de pauta. Eu fiz referência a um precedente, inclusive, da quinta turma, no HC 481-490, e um precedente do Supremo, 176332. E em ambos, se não me falha a memória, não há qualquer discussão quanto à necessidade da defesa demonstrar um prejuízo, justamente por ser um prejuízo evidente. E eu acrescento ainda que eu acho que é um prejuízo muito difícil de você mostrar, né? Porque você... Como é que você vai indicar que o processo tomaria um outro rumo se o recorrente tivesse sido, se o réu tivesse sido ouvido depois
em determinado momento da instrução e não naquele, eu acho que é uma prova quase, eu não sei, às vezes eu pensando se não seria uma prova impossível. Mas, de qualquer forma, eu vou aderir ao voto do eminente relator e já chamo atenção para essa... Eu até estou esperando encontrar um processo que eu possa fazer essa discussão também em relação às precatórias, porque eu acho que não há como o ato do interrogatório do réu não ser o último ato da instrução em qualquer situação. Então, muito obrigado. Fica assim proclamado o resultado. Por maioria de votos. Deu-se provimento ao recurso. Foi provido o recurso especial para anular o interrogatório de recorrente e determinar que o juiz de primeiro grau proceda à nova realização do ato. E o relaxamento da prisão. Determinado o relaxamento da prisão cautelar imposta por excesso de prazo. Vencido o ministro Neff Cordeiro, que o desprovia. Ministro Neves Cordeiro, seus destaques. Pois não, presidente. O HC 612-009 havia destaque porque era aquele tema da conversão da prisão em flagrante em preventiva, mas eu já adaptei o voto à compreensão majoritária da turma para denegar a ordem, admitindo essa conversão de ofício. Acho que não há divergência. Eu só gostaria, senhor presidente, que ficasse ressalvada a minha posição. Você está divergindo ou não? Só ressalvo. Não, estou ressalvando. Até eu acabei de analisar um processo em que a prisão foi por 74 gramas de maconha. Prisão de ofício, decretada de ofício. Ou seja, a pessoa ficou presa até chegar aqui no STJ para soltura. Mas eu só gostaria de ressalvar minha posição. É, mas aqui não, essa operação é PCC, esse caso aqui. Eu sei, doutor Luiz, eu estou dizendo em relação à tese. Eu, independente estou, de ser PCC ou não... Eu concordo com a sua tese. Eu sou contra a prisão de ofício. Eu concordo. Tem aí, já até me manifestei. Não poderia deixar de ser, né, doutor Luiz? Mas, bom, de qualquer maneira, só para deixar claro, eu vejo uma diferença substancial entre a prisão preventiva no curso do processo, no curso da investigação, que aí, evidentemente, insuperável manifestação do Ministério Público. Mas a mera conversão do flagrante por uma ausência, por um infortúnio, um desacerto qualquer, o Ministério Público não está presente, tem que soltar, eu olho isso com reserva e mantenho o posicionamento. Então, foi só ressalva, né, ministro Sebastião? Com a minha ressalva, senhor presidente. Pois não, ministro Neves. Pois não, presidente. O próximo é o HC 132-333, em que eu achei que está seguindo os precedentes da turma, porque a quantidade é alta realmente, mas é mula. É pessoa, mula. 29 quilos de cocaína, mas é pessoa primária, sem vinculação demonstrada com crime, sem antecedentes. Com aquela história de que aceitou fazer o transporte pela precária situação financeira. Recebe uma miséria, né? Então, acabei daí concedendo a ordem fixando cautelares. Eu acho que não há divergência. Pois não. Eu só fiz uma observação que eu tenho sempre feito, né, nesse caso de transportador contratado. Isso me preocupa muito. E sempre tem um argumento para transportar, como no caso aqui, uma grande quantidade de drogas, não é? Uma grande quantidade transportando de Dourados, no Mato Grosso do Sul, para Bauru. E com a que estava com a faculdade atrasada, precisava pagar a faculdade. Eu estou sempre, como tenho feito, preocupado com esses transportadores de alta quantidade. Mas, não é? Eu até não tinha divergido, só fiz uma observação, e vou dar mais um voto de confiança, ministro Neff, aqui para o seu... Não me apareça mais aqui. Que ele, além de estar transportando, ele estava com a grande importância também em dinheiro, naquela oportunidade, né? Tinha espécie, R$ 4.771,00 com ele, não é? E eu fico preocupado com esse crime. Eu acho que é importante, ministro Laurita, a gente fazer a distinção das... Eu não sei se seria esse o caso aqui,
daquele indivíduo que é contratado para um único ato de transporte, uma situação episódica, e que, portanto, não integra a organização criminosa. Esse é o ponto. Em relação ao caso de quem realiza essa conduta como parte integrante de um esquema de divisão de tarefas do grupo criminoso. Então, por exemplo, o piloto de uma aeronave que faz o transporte, né, da droga, ou mesmo aquele que carrega no seu corpo, e já há comprovação de que o fez outras vezes, mas esse que é recrutado muitas vezes no aeroporto, ali no saguão ou numa rodoviária, né, é uma situação que não se equipara em termos de gravidade e periculosidade à daquele transportador profissional, digamos assim. Né? É, aqui é difícil, ministro Rogério, também a gente saber se não é um, não é? É muito difícil de fato, saber. É difícil. Aqui um estudante veterinário que diz que está devendo a faculdade, e eu estou dando um voto de confiança para ele, porque é primário, não é? Pelo menos não há registro de antecedentes. Mas vamos ver se nós estamos fazendo realmente justiça aqui nesse caso. Até disse que acompanharia. Estou acompanhando, voto eminente relator, com essas observações. Obrigado, ministro Laureta. Fica assim proclamado por unanimidade. Ministro Neff. O recurso especial 1.881.115 e o recurso agravo regimental no recurso especial 1.888.093, a proposta é de afetação à sessão para tratar da questão da possibilidade de negação da minorante do tráfico eventual do 33, parágrafo 4º, pela existência de atos infracionais e maus antecedentes. São duas situações que temos diversos recursos e já temos precedente até da sessão a respeito, mas agora a intenção, então, é a afetação para a maior publicidade e maior força da decisão pela sessão nessas situações. Não há destaque. Desculpe, nós estamos afetando? Opa, o primeiro sim. Deixa eu até confirmar aqui, desculpe. É o RESP, estamos. É o RESP 1.881.115. Esse, a proposta é para afetação. Ótimo. É o do atos infracionais impedir o tráfico eventual. Essa é a afetação. Ok. E o segundo, o recurso especial 1.888.093, esse foi um equívoco meu no relato, o resultado sim, mas é negar o regimental pela existência de maus antecedentes a justificar, então, a denegação do benefício. No mas caso... é a mesma situação, ministro Neves? Não, aqui é maus antecedentes em geral. O primeiro era atos infracionais. Ok. Também não há destaque, então não seria... E Vossa Excelência até está dizendo, não é? Também da adoção do nosso entendimento quanto à teoria do esquecimento para registro. Sim, fatos menos relevantes ou mais antigos, é verdade. Exatamente, eu estou acompanhando, de acordo. E o último é o agravo regimental no HC 604.093, em que há destaque e que realmente é um caso mais duvidoso, mais limítrofe. A sentença realmente é muito precária na fundamentação da prisão, mas me pareceu que ela estava reafirmando a gravidade do fato e isso estava concretamente indicado no decreto inicial de prisão preventiva, em que se indicava, inclusive, a posição de liderança na organização criminosa do agente e a reiteração delitiva dele, e respondeu ao processo preso. Por isso, embora realmente a sentença não seja muito detalhada na avaliação da necessidade da prisão, me pareceu haver essa ratificação e assim eu deneguei a ordem e agora estou negando o provimento ao agravo regimental.
a destaque aqui, acho que era do ministro Sebastião, deixa eu confirmar. Meu, e Sebastião. É meu. Eu acho que depois o ministro Schietti até concordou, se salvo engano. Sim. É o caso de decisão de prisão que é mantida na sentença, né? Agora, vendo o trecho da sentença que determinou, impôs a recusa ao direito de recorrer em liberdade, eu acho que o juiz se limitou a dizer que é em razão da condenação, né? Ele fala o seguinte: considerando disposto na Lei 12.403 e após minuciosa análise dos autos, entendo existir motivos suficientes para a manutenção da prisão preventiva do réu. Embora reconheça que, com o advento da referida lei, a liberdade é a regra e que a prisão será mantida somente em último caso, devendo ser oportunizado ao acusado, em princípio, responder ao processo de liberdade ou, caso seja necessário, aplicar outras medidas cautelares, entendo que tais benefícios não se aplicam ao caso. É esse caso. Não me parece razoável o Estado colocar em liberdade quem esteve preso durante toda a instrução processual após reconhecer o mesmo Estado ser ele o autor de tão grave crime, ainda que numa decisão de primeiro grau. Assim, entendo que não poderá recorrer em liberdade, pois presente motivo autorizador da prisão preventiva, consistente em assegurar a aplicação da lei penal, tendo em vista sua condenação à pena privativa de liberdade a ser cumprida em regime inicial fechado. Por esses motivos, mantenho o decreto de prisão do réu e nego o benefício de recorrer em liberdade. Ou seja, a leitura que eu faço desse trecho é que ele se limitou a dizer que ele estava mantendo a prisão em razão da condenação. Ou seja, o que nós temos entendido como não sendo suficiente. Então, eu peço vênia ao eminente relator para divergir, para conceder a ordem. E no caso, imporia aqui algumas cautelares ao paciente. Pois não, eu acompanho o relator, colher os votos. Ministra Laurita. Eu também, até porque o eminente relator diz o seguinte, está devidamente fundamentada na posição de liderança na OCRIM e pela reiteração delitiva. E, por isso, respondeu o processo preso. Então, nesse caso aqui, eu vou acompanhar o eminente relator. Ministro Rogério. Peço vênia, mas ficarei com a divergência, porque esses dados não foram mencionados na decisão proferido na sentença. O objetivo do legislador é o de exigir que o juiz analise novamente a permanência dos motivos da prisão. É claro que o normal é que alguém que esteja preso continue preso. Isso é o natural. Agora, é preciso que o juiz, pelo menos, diga que aqueles motivos que deram origem à prisão, quais sejam esses mencionados, tanto no voto quanto agora pela ministra Aurita, maus antecedentes, liderança de organização criminosa, sejam pelo menos mencionados, ou que se faça uma alusão à permanência dos motivos originais. E isso não foi feito. O juiz claramente vincula a manutenção da prisão ao ato de sentenciar e à aplicação da lei penal, sugerindo, talvez, que pelo regime imposto, ele poderá fugir, a aplicação da lei penal ficará prejudicada. Então, acho que fugiu aí do comando legal e, por isso, eu reconhecendo a gravidade do caso, mas por uma questão de diretriz, que imagino que a gente tenha que fornecer a juiz de todo o Brasil, eu acompanho a divergência com a vênia do ministro lá. Então, ficou por maioria improvido o agravo regimental, vencido os ministros Sebastião e Rogério Schietti, que o proviam. E, por fim, da minha relatoria, o RHC 117.206 é um agravo regimental. Deixa eu tentar resgatar a emenda aqui. Esse é um caso que o caso é exatamente ao contrário do que costumamos discutir. O caso em si não revelaria, talvez, a necessidade objetiva e absoluta de manter a cautela, mas existem peculiaridades, porque esse paciente ou esse recorrente, ele
juntamente com o outro, foi à casa de uma das testemunhas e procedeu a ameaças, depois fugiu. E eu acho que são circunstâncias que, a meu sentir, são suficientes para se manter cautelista e referido. Ademais, o outro acusado, o Correl, que também teria participado das ameaças, teve o habeas corpus denegado por essa turma em 20 de junho. Então, por conta dessas considerações, eu estou votando no sentido de desprover o agravo regimental. Ministra Laurita. Eu também. Se um dos acusados, essa corte, se para um dos acusados, essa corte negou a habeas corpus, para ele que está foragido. Está foragido, né, logo após a prisão ter sido decretada. Eu não tenho dúvida em manter esse decreto de prisão. Acompanho, Vossa Excelência. Ministro Sebastião. Presidente, eu vou ousar divergir, porque o fundamento da prisão foi a ameaça à testemunha. E esse fundamento já não se sustenta mais, até porque já tem sentença, né? Ou seja, a instrução já está encerrada, ou seja, é aquela típica situação em que aquilo que deu causa à prisão não coloca mais em risco hoje a aplicação da lei penal. Então, eu peço... Foragido, né? Pois é, mas aí vem aquela discussão, né? Que ele foragiu depois do decreto de prisão, que ele entendeu por ser ilegal. Né? Então, agora, claro, se ele não se apresentar, aí sim ele continua foragido, eu não vejo motivo para não se decretar a prisão do paciente. Mas eu votaria, eu ficaria vencido, senhor presidente. Pois não. Eu concederia a ordem. Ministro Rogério. Também peço vênia, ministro presidente, para acompanhar a divergência, porque esse é, como dito, um caso clássico em que o juiz vinculou a prisão a um motivo muito específico, né, que é a necessidade de assegurar a instrução criminal. Já se encerrou, né, com a sentença, e sem contar que não houve, pelo que eu pude ler aqui, propriamente uma ameaça. Eles foram à residência de uma das testemunhas para tentar convencê-la a mudar a versão, o que realmente justifica a prisão, mas não é nada também de tão grave como seria, por exemplo, uma ameaça ou uma destruição de uma prova. Então, me parece que cessou o motivo da prisão, ela se torna ilegal ao ser mantida. E por isso eu peço vênia e acompanho a divergência. Ministro Neves. Também com a vênia de Vossa Excelência, presidente, a ministra Laurita, vou acompanhar a divergência, porque o fundamento foi agora já superado, que era o risco à instrução. A fuga não, né? Mas tudo bem. A fuga não foi fundamento, né? Pelo que foi dito. A fuga não foi fundamento. Fundamento também, excelente. Foi fundamento. Ah, além de estar ameaçando testemunha, decretou a prisão, ele desaparece, e aí nós vamos beneficiar esse réu com... que nem compareceu, nem justificou, nem se defendeu, e acabou de negar um habeas corpus para um Correl que está preso. A divergência pretende estender também? Não? Quem abriu não, a divergência? Eu teria que examinar a situação do Correl, eu não tô. Se for o caso, ele pediria a extensão, eu examinaria. Pois não. Então, por maioria... foi dado provimento ao agravo regimental, vencido o relator e a ministra Laurita Vaz, que o desprovia. Muito bem, senhores. Muito obrigado. Foi uma sessão rápida. E quem dera fossem todas assim, né? Agradeço a todos e nos vemos, então, na próxima terça-feira. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde a todos. Eu agradeço, desejando a todos uma boa tarde. Boa tarde, boa tarde para todos. Boa tarde. Até logo, ministro. Saúde para todos. Também.